Já comecei mudo aqui, mano. Salve, salve para todos ligados aqui no do canal do Netluz. Eu sou o Lucas Ventura e estou ao lado de Christian Gedro e Gomão Ribeiro. Hoje o Netluz a debate, quinta-feira, 29 de outubro de 2020. Temos um convidado super especial. Antes, só apresentar os nossos dois. Eu ia falar convidado, vocês não são convidados, estão aqui sempre. Christian Gedro, seja bem-vindo. Muito obrigado, Lucas Gomão, e obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando em mais uma edição do Netluz a Debate. Galera, não esquece, se inscreve no canal, ative o sininho, e se você já foi inscrito, deixa o like aqui no canal, pode ser no Facebook, Twitter ou também aqui no YouTube, que vai nos ajudar bastante. Exatamente. E hoje aqui conosco também, tava segunda, tá fazendo hora extra aqui, que não é possível, toda hora tá aqui com a gente. Gomão Ribeiro, narrador do Netluz, aqui conosco para participar da entrevista de hoje. Salve, Gomão, seja bem-vindo. Boa noite para você, Lucas. Boa noite para o Gedra. Boa noite para os astronautas soltos pelo mundo afora. Nós vamos criar argolas para unir. Ó, eu sei que você falou Argonautas, mas picotou bastante aqui, não deu para ouvir direito, mas tudo bem. E agora vamos colocar o nosso entrevistado aqui Sério? na tela. Ele que é um dos jogadores mais experientes que chega na Portuguesa, está na seleção da Série A2 de 2020, né, que essa seleção não vai mudar. Que é o Diego Jussani, o zagueiro experiente que jogava no 15 de Piracicaba. Jussani, seja bem-vindo, obrigado por aceitar o nosso convite. Boa noite a todos. Obrigado vocês pelo convite. Vamos aí bater um papo bom aí. Agora estamos aí defendendo as cores da Lusa, né? Tomara a Deus que a coisa possa acontecer e trazer resultados positivos para a gente. Boa, para começar, eu já vou iniciar as perguntas. Como é que surgiu essa negociação com a Portuguesa? Porque teve lá a 15 Portuguesa, né, os confrontos das quartas de final, 15 levou a melhor, infelizmente, para nós, a Portuguesa, e logo depois você já apareceu na Portuguesa. Como é que foi essa negociação até fechar com a Lusa, Jussani? Então, o Fernando, o treinador, tinha me ligado ano passado já, né? Para mim ajudar ele, estar junto com ele no Água Santa. Eles estavam fazendo time pro Paulistão e eu tinha falado para ele que eu ia esperar resolver minha situação no Vila Nova, para mim depois, posteriormente, tentar conversar alguma coisa pro outro ano, que seria 2020. E aí ele acabou contratando alguns, tá? Não sei o que lá, e não tivemos o prazer de trabalhar junto. E antes do jogo contra a Portuguesa, o Fernando já tinha me dado um toque, falado que quando acabasse a Série A2, ele queria conversar comigo, que eu pudesse escutar ele primeiramente para depois eu pensar em uma situação melhor, ou seja, uma situação que favorecesse, que favorecia a minha e a minha família. E aí o Fernando foi muito feliz quando acabou. Eu nem Nem chorar. lamentar. Nem lamentar um pouquinho a eliminação, mas ele me ligou no dia seguinte e falou que no sábado ele ia me retornar com o presidente e com o Flávio, diretor. E eu tive 20 minutos de conversa com o diretor, com o Flávio, com o presidente, com o Júlio Fernando junto, numa reunião, conversando no telefone. Gostei muito da conversa. E nesse momento que a gente conversou, aquele sentimento, sabe, aquele sentimento que você sente que você vai ser feliz, você sente que as coisas podem dar muito certo. E aí eu não pensei duas vezes. Aí acabei recusando muitas coisas de Série B, Série C, que para mim não mudaria muita coisa, mas eu pensei no projeto e eu pensei em estar junto nessa busca de erguer a Portuguesa. Então, para mim é gratificante. E na hora que me colocaram na mesa, depois no dia da minha apresentação, o presidente quis que eu fosse na sala dele para a gente ficar conversando. Ficamos mais de 3 horas conversando, e conversa boa demais. Eu estou me sentindo muito feliz, muito honrado de estar vestindo essa camisa. Então, foi mais ou menos desse jeito. Boa, show de bola. Muitas participações aqui, ó. Sérgio Ribeiro Araújo, Walter dos Anjos, Saulo Vinícius, o Insta Rubro Verde, muita gente, pessoal. Vou tentar ler ao máximo aqui, ó. O Gui Amaro, boa noite, família Lusitana. Jussane Serraça, zaga forte da nossa Lusa agora. Problema está no nosso ataque. Jussane, contamos com você em fazer os gols da Lusa, seja de cabeça ou escanteio. O Nipo Luso, boa noite, Jussane, Gomão, Gedra, Lucas e Netluzos. Muita gente deixando pergunta. Pessoal, deixa perguntas que eu vou fazer o máximo para o Jussane aqui. Gedra, sua pergunta ao nosso novo xerife, Diego Jussane.
Bom, Jussari, primeiro quero agradecer por estar participando aqui com a gente. E uma coisa que surpreendeu bastante a gente quando conversamos com o Robertinho e também até quando eu conversei com alguns amigos torcedores do Corinthians, de outros clubes que você passou, que foi o fato do Robertinho ter dito que você é cobrador de faltas, tudo, e surpreendeu a gente que a gente não conhecesse esse seu lado seu. E a gente queria saber se essa parte sua de cobrar faltas é algo já antigo ou é mais recente, e se precisar cobrar falta aí, você já vai ser a primeira opção ou não? Já vai ser assim, vou aí se precisar, como é que tá essa questão aí da cobrança de faltas? Não, então, graças a Deus, nos clubes que eu tenho passado, começou na Ponte em 2010, né? Eu até fiz um gol contra a Portuguesa na Copa do Brasil, em cima do nosso auxiliar, que é o Fábio, e eu uso ele até hoje. Verdade. Foi na Copa do Brasil, depois nós acabamos eliminados, mas o que importa foi valeu meu gol. Então, em 2010 eu comecei a bater falta por cima da barreira, e aí eu acabei fazendo alguns gols, tá? Mas aí depois não saí bem em 2015, eu acabei mudando uma situação de bater, começar a bater mais forte na bola, pegar mais ela em direção ao gol. E aí acabei sendo muito feliz no CRB também, fazendo bastante gols. Mas aí depois acabei pegando alguns times que sempre teve batedores de falta muito bem. Então acabei sempre ficando ali na minha parte. Pegava a bola, sim, com certeza, na hora que aparecesse uma oportunidade, eu estava disponível. Mas acabei não acertando o retangular do gol e não fazendo nenhum gol. Mas tenho essa característica. Já sei quem que são os batedores de falta daqui. Já falei pro Toledinho, do lado direito ele pode pegar, do lado esquerdo a gente vai conversar de momento. Mas é só levar na esportiva mesmo. Seja ali dentro de campo, ali quem define somos nós, né? Quem tá confiante, quem tá no momento melhor ou numa situação melhor para bater a falta. Então é isso. Acho que isso só tem quem ganha, só é a Portuguesa, né? Com essas características que vem trazendo. Com certeza. E o Rafael Luz, ele participou aqui da live. E aí eu comentei, falei, ó, você bate falta também. Ele falou, bato, mas já tem lá o Jussani, ele já tá consciente, né? Que ele não vai ter muita chance. Tem que marcar território, porque não dá pra vacilar com esses caras. Esses caras já é rodado, os caras já sabem já como que é. Então, mas os caras conhecem, os caras já sabem já com quem tá se lidando. Boa. Gomão Ribeiro, o narrador do Netlusa, se Deus quiser, vai narrar muitas vitórias da Lusa na Copa Paulista. Faça sua pergunta ao Diego Jussani, nosso convidado aqui do Netlusa Debate de hoje. Boa noite, Jussani. Tudo bem? Boa noite, meu filho. Graças a Deus. O seguinte, ainda falando em situação de jogo, o futebol ele tem se transformado como muitas coisas na vida. E hoje, cada vez mais, o goleiro é exigido e ele sai com as bolas, com a bola nos pés. Né? Ontem o Cássio, que é um goleiro que é muito experiente e tal, sofreu com isso. Recentemente o Jean, goleiro do Atlético Goianiense, também sofreu com isso. Eu quero uma curiosidade. Na parte do treinamento que vocês realizam com frequência, existe um trabalho mais intenso de vocês com o goleiro titular, com o goleiro reserva? Porque essa bola passa por você, passa pelo outro zagueiro, passa pelos laterais e pelo goleiro, cara. E a cobrança tem sido muito intensa. Eu sou amigo pessoal do Deola. Não sei se você já trabalhou com o Deola ou enfrentou o Deola. E ele sempre fala o seguinte, antes de pensar no goleiro com os pés, tem que pensar com o cara com as mãos, que já tem muitos aí que ainda sofrem com isso. Eu queria ter a sua visão aí, enquanto zagueiro ali atrás, tendo de resolver esse tipo de questão, cara. Depende da característica do goleiro, né? O que o Deola falou é que é uma coisa certa. O goleiro tá ali para defender, primeiramente. Depois, na situação da parte de característica, questão da característica do time, do que o time desenvolve dentro de campo, aí sim que o goleiro é introduzido na situação. Mas hoje em dia ficou muito visada essa situação de goleiro sair jogando, de goleiro ser até um pouco melhor com os pés por causa da saída de bola, que exige muito. E graças a Deus a Portuguesa tem bons goleiros que trabalham a bola com o pé. O Demis é um cara que tem uma confiança muito grande com a bola no pé, a Tomazella tem uma batida, um lançamento que é fora do normal, mas tem que ser com responsabilidade. Eu acho que as coisas acontecem não é à toa. Acho que a gente tem que sair jogando, a gente tem que fazer o jogo fluir ali de trás, principalmente, para a gente achar na frente, sim.
Mas tem hora que não tem como. Na hora tem que ser jogador de fazenda. Tem que dar um chute pra frente e lá acontecem as coisas. Nós fomos eliminados da Série A2 agora esse ano, porque o São Caetano só ficou chutando a bola pra frente. E num chute que ele dá a bola pra frente, acabou saindo o gol. E aí, o nosso time tocava a bola no chão e acabou sendo eliminado. Adiantou alguma coisa? Não adiantou. Então, acho que tem que ter os parâmetros. Acho que tem que ter o time que dá para sair jogando, sabe da característica dos jogadores que tem. Nós, jogadores, também tem que fazer acontecer. Acho que a Portuguesa está muito, muito bem, muito bem quisto nessa situação, porque jogadores muito excelentes, de qualidade, que possam sair jogando, que possam fazer o jogo fluir lá de trás. E a gente vai tentar fazer isso a todo momento. Mas na hora da consciência mesmo de, pô, não dá pra me tocar a bola ali, que o cara tá apertado. Eu não vou jogar o cara na fogueira. Vou dar um chute lá pra frente, a gente sai pro time, daqui a pouco a gente rouba a bola na frente e acaba... Então é só ter essa coerência e esse discernimento na hora do jogo. Tendo isso, eu acho que o goleiro pode sair jogando, o zagueiro pode sair jogando. Então, e outra, você tem que evoluir com o tempo, não adianta. O futebol não tá mais daquele jeito antigo. Não tá mais, a intensidade aumentou muito, a dinâmica aumentou muito. Então, quanto mais simples você ser, quanto mais objetivo você ser, principalmente objetivo, acho que isso que é a palavra certa para um jogador de futebol. Você ser objetivo, o cara lá na frente, colocar a bola para dentro, o cara lá de trás, defender bem, isso conjunto se ajudando, acho que isso tem tudo para dar certo. Mas a Portuguesa está bem servida de goleiros que trabalham com o pé. Não só o Demis, não só o Tomazella, mas o Matheus. Os moleques da base também estão se treinando diariamente também com as bolas no pé, então isso é importante. E é importante começar lá de trás. Muito bom, com certeza. Muitas participações aqui, ó. O Valdeci Magalhães, boa noite a todos. Seja bem-vindo, Jussani, que vem a Copa Paulista. Começa a semana que vem, rapaziada. O Rodrigo Bonafé, zagueiro dos bons, vai ajudar aí muito. A Isa Matias, boa noite, senhores. Beijo, Isa. E boa noite. O Washington Catanhete está por aqui. João JF Rodrigues, boa noite, Nath Lusitanos. O Alberto Elide, lá no Facebook, boa sorte com o nosso manto rubro-verde, raça e determinação sempre. O Giovanni Labardo, ele até comenta aqui, estamos precisando de batedor de falta mesmo, porque tá osso. Ô, Jussani, você percebe que tem bem menos gols de falta no futebol, e você sabe me dizer o motivo? Tem bem menos mesmo. Até os cobradores antigos sempre falam, né? Que hoje em dia, para sair uma falta, o jogador acaba até pensando em jogar a bola na área ou até pensando em fazer uma jogada ensaiada que trabalha no dia a dia, do que bater diretamente pro gol. Fica até, não teoricamente, mas é uma batida que você se acertar, o gol é mais provável do que você fazer uma jogada ensaiada, porque você não sabe a marcação do adversário. Mas eu acho que ficou muito essa questão de descansar jogador, vamos dar uma segurada no treinamento, vamos fazer aqui, e os treinamentos de falta acabou minimizando muito. Hoje você se treina falta um dia, dois dias antes do jogo, porque aí é onde dá uma diminuição de carga e é onde você consegue fazer essa falta. Antigamente não, antigamente o cara treinava todo dia. Eu trabalhei com um cara que não tem nem palavras para descrever o batedor de falta que ele é, que é o Rogério. O Rogério falou que ele bateu mais de 1.000 bolas na semana para ele acertar, e ele tá com o pé calibrado no dia, porque no jogo ia aparecer uma. Então, isso tá a diferença. Aqui no treinamento, acho que parte muito disso. A partir do treinamento, boa, você treina. Se conseguindo fazer isso no treinamento, tem tudo para acontecer no jogo. Então, acho que diminuiu-se muito o treinamento, e aí a eficiência no jogo acaba não acontecendo. Por mais que o cara tenha o dom. Mais que o cara tenha aquele dom da batida, mais que o cara consiga discernir essa batida, mas na hora do vamos ver no jogo, acaba fluindo o treinamento acaba não surgindo muito efeito. Boa. Ó, Gedra, você caiu aí, agora vai ficar para baixo aí. O Gomão vai ficar do meu lado, tá? Antes da próxima pergunta do... Eu deixei no mute o Gedra e o Gomão, só para não ficar entrando mais som. Eu também tô deixando o meu no mute quando o Diego fala, mas só antes do Gedre e do Gomão, eu vi uma pergunta aqui, ó, que eu quero fazer aqui, ó, o Rodrigo Bonafé. Estando do outro lado, na tua visão, Diego, o que faltou no time da Lusa na A2 que tem que melhorar para a Copa Paulista? Se fosse para falar de você que jogou contra aí, né? Vou falar pela questão que a gente tinha visto. Quando a gente foi que a gente sabia que a gente ia enfrentar a Portuguesa, a gente falou, é uma casca grossa. Os caras estão 9, 10 jogos invicto, tá 6 jogos sem tomar gol.
A gente tem que fazer alguma coisa acontecer diferente do que a gente está fazendo para que as coisas possam acontecer. O que nós vamos fazer? Competir, a gente já competia de igual para igual ou até mais. Isso era nítido do nosso time. E aí a gente treinou na semana, a gente não entrando a bola por dentro. Então, os dois primeiros gols, entrando a bola por dentro, roubaram e foram para dentro da gente. E aí a gente falou, vamos fazer o objetivo e o simples. Que o objetivo simples era o quê? Deu para jogar? Vamos jogar. Se não deu para jogar, joga lá. Os caras brigam lá na frente, porque não tinha brigador lá na frente. Tinha o Caio, tinha o Macena, que brigava mesmo. Uma hora vai sobrar a bola, vai sair a jogada. Né? Tem o Daniel que consegue colocar a bola em qualquer lugar. No primeiro jogo ele não estava tão bem na bola parada, que ele errou todas as bolas paradas no primeiro jogo, mas no segundo jogo acabou até resolvendo. Mas eu sentia que a Portuguesa estava muito pronta. Estava muito pronto para acesso, estava muito pronto para conseguir... Estava muito confiante para as coisas acontecer, mas não é nem aquele algo mais, é uma situação que é ali dentro de campo. Não adianta a gente, não tem palavras aqui, não tem. Eu posso achar uma situação, eu posso dar uma característica que a gente fez, mas como o primeiro jogo foi aquele jogo, estava 2-0, acabou tomando a virada, no modo que foi, se sentiu roubada. E aí depois veio com sangue a flor na pele no segundo jogo, que eu via nos olhos do Roger, no olho do Anselmo, dos caras que eu já tinha um conhecimento, e eu via que os caras estavam vibrados para querer ganhar o jogo, e depois ele achou um time que batia de frente com ele. E foi na onde que eles acabaram sentindo, entendeu? Então na hora que o cara bate de frente contigo, você tem que bater de frente com ele de novo, vai para dentro. Mas se eles tiveram... A Portuguesa teve duas oportunidades logo no começo. Uma com o Diego Rosa, que o Diego Rosa acabou chutando e o Douglas acabou tirando e o Mota pegou. E outras com o Lucas Douglas de cabeça. Com o Roger cruzou e o Lucas Douglas. E essas duas oportunidades é a hora que não pode faltar. É a hora que essa bola tem que entrar. Se essa bola entrasse, ia dar ruim pra nós. Aí a gente já tinha já pensado, ia dar ruim. E as coisas não iam andar do jeito que a gente tava pensando. Mas, Que bom não, né? Porque a gente nunca, nessa situação triste, né, da Portuguesa, que a gente queria, nós e a Portuguesa querer subir, mas se tivesse acontecido, talvez eu não estaria aqui hoje, né? Então, então foi até verdade. Uma coisa favorável para mim estar aqui hoje, mas eu tenho certeza que isso só fortaleceu mais ainda, e importante demais o presidente dar esse respaldo para o Fernando, dessa carta branca para ele, que ele possa comandar tudo isso e fazer as coisas acontecer. E o cara é profissional, trabalha todo momento, 24 horas por dia, ele pensa nos treinamentos, ele pensa no que a gente vai fazer, pega vídeo não sei de onde para mostrar para nós. Então acho que nada é uma frase clichê, mas acho que nada se resiste ao trabalho. Do jeito que está sendo trabalhado todo dia, do jeito que está pensando todo dia no trabalho, dificilmente dar errado. É só a circunstância dos deuses. É que nem a gente conversou em Piracicaba. Tava tudo muito confiante, tava muito tranquilo, nós estávamos confiantes demais que as coisas acontecessem. É só se os deuses do futebol não quisessem que a gente subisse. E não quis. Então, foi amargurante três dias, foi complicado engolir aquela situação. Mas depois tem que sacudir a poeira e bora para cima, bora para o desafio, porque não dá para ficar se amargurando, não. A gente sabe que a gente fez o nosso melhor. Nós demos o nosso melhor, nós fizemos a nossa parte. Eu tenho certeza que a Portuguesa também saiu-se muito... Lógico que o torcedor sempre quer vitória, o torcedor sempre quer o clube no patamar muito melhor do que ele está se passando. Mas as coisas, a circunstância na vida, principalmente no futebol, que é de modelo para que a gente possa seguir e para que as coisas possam lá na frente dar tudo certo. Então, eu acho que isso foi uma lição muito grande para que, se Deus quiser, a partir de agora, né, a partir de quarta-feira, dia 4, a história da Portuguesa seja muito feliz, a gente possa comemorar junto e estar junto nessa situação. Se Deus quiser. Christian Gedra, sua pergunta ao zagueiro Diego Giussani, já agradecendo pela audiência, tem muita pergunta aqui, pessoal. Eu vou tentar ler ao máximo aqui para o nosso zagueirão. Diz aí, Gedra. Giussani, eu queria perguntar como é que foi a sua recepção. Você comentou a recepção pelo presidente, mas como foi a recepção com os jogadores? Alguns disseram aqui que teve umas brincadeiras por conta da questão do jogo contra o 15. Como é que foi essa sua recepção pelos atletas da Lusa? Peraí, acho que tiver um probleminha aí com a imagem do Giussani.
Acho que deu uma travadinha. Já já a gente coloca ele. Agora acho que voltou, hein? Voltou agora, Jussori? Voltou aí. Boa. É, não estamos conseguindo ouvir, não. Vou. Ô, Jussani, sai e entra de novo da live aí para ver se a gente consegue. Vou tirar ele aqui para ver, ó. Pronto, o Gomão voltou a falar, o Gira também. Já já ele volta. Tivemos um probleminha técnico, já agradecendo ao Rafael. Oi. Ô, Lucas. A impressão que deu, claro, é uma impressão que pelo menos eu tive. É, quando ele falou ali, se você vem de frente, o outro tem que vir de frente. Acho que faltou alguém mais cascudo, mais experiente na Portuguesa nos jogos contra o 15, né? Pelo menos foi o que deu para imaginar. A gente já falou isso, que a Portuguesa precisava também de um time mais, né, cascudo na Série A2, e é isso que está acontecendo agora na Copa Paulista. Muitos falam da idade da Portuguesa, mas é bom ter um time experiente. O Jussani apareceu aqui, mas ele está sem a imagem. Vamos ver se ele consegue arrumar para colocar a imagem aqui. O Rafael Farias... Ah, acho que agora vai que ele apareceu aqui, hein? Agora, deixa eu colocar ele aqui para ver se agora vai. Ouvindo bem agora, Jussani? Tô ouvindo. Acho que a internet aqui do hotel aqui deu uma caída. Boa, fechou então. Então, o Christian fez a pergunta se teve alguma brincadeira, porque o Robertinho, que era do 15, falou que teve uma brincadeira, né? Porque era do 15 e tudo mais. E teve uns jogadores do 15 que chegaram na Portuguesa. Teve essa brincadeira com você também na Lusa? Ah, essa brincadeira não, o Fernando só fala nisso. O Fernando, qualquer conversa, ele só fala nisso. Ele só fala, me roubaram, que tiraram minha classificação. Ele só fala isso, todo dia ele fala a mesma coisa. Agora vão vir a favor, não sei o que lá. Isso, é uma pressão que você não sabe, não tem ideia. Rapaz, já chegaram pressionados, né? Vocês do 15, você, o Robertinho, o Feijão, até o Fábio, o goleiro, né? Já é pressão dentro e fora de campo. Então, mais que nós tá acostumado, isso aí já não é leva de letra. Boa. Antes da pergunta do Gomão, só para falar aqui, ó. Tem a Isa tá por aqui, o Ailton Santos fazendo pergunta, o Maurício Paulo, o Matheus Estopa. Arlene Galati, Alexandre Martinho, Maurício Paulo, Engenheiro Ricardo, muita gente por aqui, que eu vou dar uma lida na maioria das perguntas aqui. Gomão, sua pergunta, mais uma ao zagueiro Diego Jussani, por favor. Jussani, na segunda-feira eu comentei que a Ferroviária havia perdido o jogo pela Série D do Campeonato Brasileiro e que ela não iria para essa competição que se inicia no dia 4 agora para a Portuguesa com um time misto, com um time qualquer. Ela iria também focada para buscar o título, visando a chance de disputar a Série B. Eu queria falar um pouquinho sobre essa dificuldade, porque para muitos... Gomão, tá dando uma... O Guarani pode ir com um time misto, lá não sei quem vai com time... Gomão, tá dando uma falha no seu áudio, então tenta perguntar rápido, senão não vai dar para ouvir, mas é sobre essa dificuldade que pode ser a Portuguesa enfrentar times alternativos, né, que você falou, né, time B, time sub-23, né? Exato, sobre a importância da competição, porque não é uma competição tão fácil e tão simples, né? Sim, eu acho que é o seguinte, acho que tem bastante clubes nessa Copa Paulista que não vai entrar com time misto, que vai entrar querendo algo mais, querendo salvar seu 2020, né? Porque a gente sabe que o 2020, para a grande maioria dos clubes, acabou se perdendo em muitas circunstâncias. Jogadores que saíram do clube em abril e não puderam retornar, e depois eles fizeram um time totalmente alternativo, numa Série A2, numa Série A3, e agora principalmente na Copa Paulista. Então, a gente sabe que o São Bernardo vai vir forte. A gente sabe que é a Ponte Preta, Guarani, é camisa pesada. Não adianta que vai falar que vem com a molecada, sub-23. Tem cara que não vai jogar a Série B para pegar ritmo de jogo, vai acabar colocando na Copa Paulista. Então, não adianta a gente achar que vai ser tudo muito tranquilo, porque a Portuguesa fez um elenco que possa muito bem jogar uma Série C ou uma Série B de brasileiro. Mas não, é dentro de campo. Dentro de campo se resume. Não adianta o meu nome, não adianta o nome do Magrão,
não adianta o nome do Rafael Luz, não adianta o Feijão, do Robertinho, seja quem for, não adianta o nome de ninguém que, se não fizer acontecer dentro de campo. Dentro de campo, nós temos que fazer o que está acontecendo na semana. Treinamento forte, intenso, todo mundo se cobrando, todo mundo se dedicando a todo momento, independentemente dos 11 que entra em campo dia 4, os 11 fazia acontecer o que a gente tem determinado na semana, e assim a Portuguesa acaba sendo ainda mais grande, sendo ainda mais... Não adianta a gente se esconder, porque a gente sabe que a gente vai ser um dos favoritos, por causa do elenco, por causa dos jogadores que trouxe, por causa do que o clube pensa para essa Copa Paulista. Então, eu acho que, independentemente de sub-23, independentemente de jogar com juniores, de qualquer time, é entrar com todo momento, igual o professor fala, né? Lá para cima. Isso mesmo. Pô, fechou Luxemburgo. O pessoal, tem muitas perguntas aqui. Obviamente, eu vou dar preferência para os membros do nosso canal. Se você quer ter preferência, vire um membro do nosso canal. O Ailton Santos, que é membro do nosso canal. Jussani, você prefere jogar com a linha mais baixa, né, a linha defensiva, ou com a linha alta, com o time marcando pressão e tentando recuperar a bola já no campo adversário? Aí a circunstância do jogo. Aí é o que o jogo vai demonstrar para a gente. Se o adversário acabar tendo uma posse de bola, uma situação, principalmente em campo, por exemplo, a gente vai jogar no campo do Nacional, não adianta a gente sabe que o campo Nacional não é aquela mil maravilhas. A gente tem hora que a gente não vai marcar lá na frente, tem hora que a gente não vai conseguir segurar lá na frente, tem hora que a gente vai ter que abaixar a linha, independentemente da intensidade do jogo, a gente segura um pouco a linha, depois aumenta de novo, novamente. Mas eu acho que a todo momento, nosso treinamento está sendo para a gente sempre recuperar a bola. Tendo a bola no pé, jogando com a bola, o adversário cansa, você não cansa, você fica mais tranquilo no jogo, a oportunidade e a possibilidade de você ganhar é mais, porque você está com a bola no pé, você está com mais chance de fazer o gol. Então, a possibilidade é grande de você estar perto da vitória. Então, acho que é isso. O Fernando tem uma filosofia muito boa, uma filosofia que eu gosto muito, que é ficar com a bola no pé, que é pressão, que é intensidade, que é tudo isso junto, acaba sendo um time muito competitivo. E a gente, o treinamento está sendo muito bom, porque a gente está vendo isso evoluindo. Acho que os jogos treino que a gente está fazendo, a gente está evoluindo cada jogo treino que a gente faz, a gente acaba evoluindo um pouco mais. E no dia a dia também, a rapaziada está com sangue nos olhos para que as coisas possam acontecer rapidamente aqui na Portuguesa. Jussani, você me corrija se estiver errado, mas no 15 você jogava pelo lado esquerdo, né, quarto zagueiro, com o Douglas, Douglas Marques pelo lado direito. É Douglas Marques, se não me engano, né, pelo lado direito. É correto? Sim. Depois da pandemia, né? Depois da pandemia, acabou jogando eu e Douglas. Mas antes da pandemia, tava eu, o Alemão, ou eu, o Paulão. O Alemão acabou machucando também. E aí tava eu e o Paulão. Paulão pela esquerda e eu tava pela direita do lado do Feijão. Então, para mim, não tem lado, não. Eu quero estar entre os 11. Eu quero estar entre os 11 e importa o lado. Ah, então você já roubou, já respondeu, porque eu ia perguntar aqui, porque o Sacomã, o Diego Sacomã, é canhoto, né, joga pelo lado esquerdo, e eu ia perguntar justamente isso, porque se você jogasse com ele, você ia jogar do lado direito, então você joga dos dois lados, já respondeu a minha pergunta. O engenheiro Ricardo tá por aqui, ó. Jussani, fazer falta às vezes é necessário, mas você é um jogador que costuma levar muito cartão? Quantos levou na A2 pelo 15 e quantos jogos ficou de fora por cartões? Então, eu acabo não tomando muito cartão, porque a gente acaba jogando muito próximo do outro, né? Então, eu tô ali atrás, eu não consigo ficar quieto dentro de campo. Tem uma coisa comigo que eu já até falei quando eu cheguei. Falei assim, se vocês acham que seu pai é chato, tanto que fala para vocês quando vocês eram pequenos, dentro de campo vocês vão achar eu como pai de vocês, porque eu não consigo, eu sou um cara chato, eu sei que eu sou chato, eu já falei para eles, eu sei que eu sou chato, mas eu tento me proteger e também tento ajudar os meus companheiros a estar mais próximo do outro para que a gente não possa sofrer tanto. Então, com isso, acaba me ajudando a estar mais próximo da jogada, a não estar muito longe do jogador. Então, a gente acaba minimizando os cartões. Os cartões que eu tomei na Série A2, acho que foi 4, eu acho. Eu fiquei fora de um jogo contra o Taubaté na 11ª rodada e eu acho que eu tomei 4 ou 5 cartões, alguma coisa assim. Média boa.
Tá bom, ficou fora só de um jogo, tá bom. E você falou de ser chato, o Kaique participou com a gente aqui na terça-feira, e ele não falou chato, né? Mas ele falou que você fala bastante no durante o treino ali, cara, que você cobra bastante, hein? Para alguns acaba sendo como chato, entendeu? Porque você acaba cobrando até um pouco mais ríspido, até uma situação mais indelicada. Mas é por causa que ali não tem como pedir por favor, não tem como pedir o amorzinho da minha vida, vem aqui, marca aqui, faz isso aqui, por favor. Não tem como. Ali dentro de campo, a gente passa um pouco dos limites nas palavras e acaba sendo um pouco excedido. Mas eu já falei para eles, é com todo respeito, não é querendo desmerecer ninguém, não é querendo passar por cima de ninguém, é o contrário. É para ainda nós ainda se ajudarmos e estar ainda mais juntos nisso aí. E ali dentro de campo, ali a gente quebra o pau. Depois chega dentro do vestiário, um abraço o outro. O importante é trazer a vitória à Portuguesa. Boa. Ó, fazer uma pergunta que me surgiu agora. Você já brigou com alguém no vestiário, depois do jogo, assim, ou no intervalo? De quase sair na mão ou nunca? Da carreira, tô falando. Curiosidade agora. Ah, você acha que não? Você acha que... lógico. Certeza, né? Em via de fato, não, mas só discussão mesmo, para querer ajudar, para querer estar junto, para querer, por causa que as coisas acabam não dando certo em alguma circunstância do jogo, em algum momento, mas questão de via de fato, não, sempre respeito máximo, sempre tranquilo, tem que ser muito coerente, tem que ser muito cabeça, tem que ser a cabeça de gelo, né? Cabeça de gelo e coração quente, mas é para você manter a... Porque se acaba, se acontecer isso aí de alguma circunstância de você ir para via de fato, você acaba perdendo respeito um pouco, você acaba até passando um pouco do limite, e aí depois sua palavra acaba não valendo tanto. Então, procuro bem ser bem tranquilo com isso. Lógico que a gente vai cobrar a todo momento, vamos discutir a todo momento, mas com todo respeito, aquilo que eu falei, sem desmerecer ninguém, sem embaixar ninguém. Boa, tem que ser assim mesmo, tem que cobrar. Ó, a Isa Matias fala aqui, Jussane, você é do time da resenha no vestiário, tipo Roger e Kaique, que escutam músicas e postam nos stories do Instagram, ou você é do time dos mais quietinhos? Eu gosto da resenha. Peraí que deu um probleminha aqui, de novo, essa internet do hotel aí... Que hotel que será que o Jussani tá? Deve ser o mesmo que o Gomão mora, porque a internet do Jussani tá parecendo a do Gomão aí, né? Peraí, Gomão, Gedra, peraí com o... Jussani, mesmo esquema, sai e entra de novo, ó, ele já fez até isso, já até sabe já o cara, né? O cara aqui, ó, ele já vai entrar de novo pra participar conosco. Já a Caterine Mendes tá por aqui também, ó, ela colocou boa noite, Net Lusitanos. E eu vou fazer as últimas perguntas, pessoal, porque a gente tá encerrando a nossa entrevista. Deixa eu colocar aqui o Diego Jussani. E agora tá... Voltou, Jussani. Tá complicado. Agora, beleza. Sua internet tá igual a do Gomão. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Então, você falou que você é da resenha, né, Jussani? Eu sou assim... Eu sou um cara muito tranquilo, de boa, tá? Mas... eu gosto de ficar depois de treino sentado no gramado, conversando, na resenha, no vestiário, se disponível a... Eu sou o cara que fala, que sou chato, pai, fica mexendo no celular, larga o celular aí, vamos conversar aqui, vamos trocar resenha aqui do dia a dia nosso, do futebol. Então, porque hoje em dia acabou o treino, é pegar o celular e ficar mexendo no celular. Então acaba sendo uma coisa chata. Eu sou daqueles das antigas, né? Então não tem como não ser assim. Mas eu sou o cara da resenha, já trabalhei com... Já jogamos junto, né? Eu e o Roger, então... A gente jogou junto no CRB, era um parceiro já que eu tinha, já. Então, nós somos esse cara da resenha. Não de rede social, ficar postando histórias, essas coisas assim. Aí já não é comigo, não. Então, mais questão da resenha ali no vestiário, ali, de estar junto com os caras. De ser de vez em quando DJ também, pra mudar um pouco. Porque já percebi já que é a mesma música todo dia. Então, a gente tem... mudar um pouco depois, mas aí a gente pode ir, mas eu gosto da resenha, assim, eu gosto de ficar sentando e conversando com a resenha.
É, e você falou do DJ aí, o pessoal tá reclamando do Kaique mesmo, ele participou aqui, a gente passou pra ele que o pessoal reclama dele como DJ. A Caterine Mendes tá por aqui, ó, boa noite, né, Tirusitanos, saudades, Caterine tá sumida aqui, tá viajando, mas logo logo vai voltar pra participar do Netilusa Debate, e ela que gosta dos signos, ela pergunta aqui, qual o seu signo, Jussane? Eu sou de setembro, né, sou de 7 de setembro, sou de virgem. Pô, aí, ó. Tá aí, Caterine. Caterine perguntou. Ela gosta de saber o signo de todo mundo. Eu pergunto mesmo. E o Antônio Pires pergunta até quando vai o seu contrato? Você assinou até o final da A2, não é, Jussane? Foi. Até o final da A2, ano que vem, né? Então, a gente tem uns períodos bons aí pra gente desfrutar da portuguesa. Se Deus quiser colocar a portuguesa onde seu devido lugar, que não era pra ter saído, mas que estamos aí nesse projeto aí. Eu gosto de aceitar projeto, velho. Principalmente quando o presidente me ligou e o Fernando me ligou, eu passei para meu empresário falou assim, lá vai você com os seus projetos, né? Lá vai você com os seus projetos. Eu falei, não, cara, eu gosto disso. Acho que é desafio para carreira, eu acho que é uma coisa que te favorece muito, sabe? É aquele sentimento que... Eu falo direto para ele, eu quero ir para os lugares onde as pessoas me querem, onde as pessoas querem a minha presença, eu tá ali. Então eu senti isso, que os caras que comandam o futebol da portuguesa me queria aqui, queria a minha presença aqui. Então, para mim é gratificante e eu tô aqui e eu tô muito feliz, tô muito feliz mesmo. Boa, é legal saber que você assinou até a Série A2, porque, de fato, eu mesmo fiquei meio surpreendido quando eu vi que você assinou até o final da Série A2. Eu achei que ia ser só pra Copa Paulista e chega no Paulista, você pega um time já da Série A1, por exemplo, mas não, você topou o projeto, e isso demonstra aí que você está imbuído, né, nesse projeto da nossa luz. E para finalizar aqui, a nossa última pergunta, não, você quer falar? Pode falar, Jussane. Porque se fosse uma situação meio diferente, a questão da Copa Paulista, para mim seria muito viável jogar a Série B. Eu acabei de assinar com a portuguesa, eu falei até pro Fernando, já teve clubes que me ligou para mim jogar a Série B e a Série C. Para mim sair daqui emprestado, mas aí não seria viável eu fazer isso. Porque eu vim para mim aceitar o projeto para colocar a portuguesa no cenário nacional novamente, que é o título da Copa Paulista. E eu aceitar, eu sair para jogar uma Série B, jogar uma Série C, não estaria eu coerente com as minhas palavras e com a minha e o que eu penso de tudo que eu estava fazendo, entendeu? Então, eu acabei não aceitando para que eu pudesse fechar esse projeto e tá ainda mais forte. Então, e até hoje, hoje mesmo acabei recebendo uma ligação novamente de Série C, mas eu não consigo me desgastar para querer sair, fazer alguma coisa. Não, eu tô focado e com a cabeça pensando totalmente na portuguesa. Boa, e desliga esse celular aí, viu? Para ninguém mais te ligar para querer tirar você da luz, viu? Eu ia fazer a última pergunta minha aqui, mas eu já vi que o Gomão levantou a mão, então eu vou passar a última pergunta pro Gomão. Mas, Gomão, pergunta rápido, cara, porque sua internet, ele não deixa você perguntar coisa muito longa assim, não, tá? Eu tenho tempo, pode ficar à vontade. Não, é que senão cai a internet dele, é ruim demais. Ô, Jussane, o seguinte, a gente viveu esse momento de pandemia, um momento que a gente nunca havia vivido na história, pelo menos eu, dos meus 38, 39 anos. Vocês, jogadores, se falam muito. Você comentou, pô, recebi ligação do professor Fernando 2 anos antes. O que eu quero saber é o seguinte, vocês se conversaram, não só do 15, da portuguesa, mas vocês, atletas, em algum momento conversaram e falaram, cara, essa crise vai cair no nosso colo, porque você está na portuguesa, que é um clube grande, o 15 é um clube grande. Acho que clube que está na Série A1, Série A2 dos seus estaduais, e lógico, Série A, Série B de Campeonato Brasileiro, são clubes diferenciados. E aqueles outros caras que estão em clubes menores? Recentemente a gente viu o desespero e o apelo de uma jogadora do Taboão da Serra. Vocês trocaram esse tipo de ideia em algum momento nesse período de quase 6, 7 meses aí sem futebol, cara? Então, cara, a questão é o seguinte, essa pandemia e todas as circunstâncias que aconteceu acabou sendo uma bengala para muitos dirigentes e muitos presidentes de clubes. O cara, ele tem uma bengala ali, aquela pandemia ali, ele pode pegar a muleta e escorar naquela muleta ali e falar que a pandemia tá,
acabando com o clube dele, não está sendo uma situação favorável e acaba te oferecendo uma situação lá embaixo do que você acaba pensando, financeiramente para você não é uma coisa favorável. E isso me fez pensar muito em questão de crise, em questão de... principalmente de histórico de clube, porque a gente sabe que o futebol, todo mundo sabe o que acontece em qualquer lugar. É só você ter um cara que está lá dentro, você liga para o cara te passa toda a informação. E a gente sabe do histórico da Portuguesa. De 2015 para cá, a gente sabe que, se dependesse de mim, de 2015 até o ano passado, até 2019, eu não aceitaria. Eu não aceitaria um projeto desse. Porque a gente sabe o histórico, a gente sabe de tudo que estava acontecendo, de uma situação que não estava sendo... não estava sendo favorável financeiramente, os caras não estavam honrando com obrigação. E aí depois eu conversar com todo mundo, tirar informações, tirar toda a circunstância que a gente pensa do futebol, e todo mundo fala bem, muito bem favorável de uma diretoria, de um presidente e de um conselho, tudo que está por trás disso tudo, que é muito forte e tem um respaldo muito grande. Não tem como você não falar não. Não tem como você falar não. Você, na hora, você acaba falando assim, pô, é melhor eu não sei como é que tá naquele outro clube e o histórico não é tão bom, é pra mim no histórico bom. Porque hoje em dia o jogador de futebol, principalmente os novos aceita qualquer coisa e vamos, quero jogar, é vitrine. Se eu tivesse com 25 anos hoje, eu, com todo o respeito do mundo, eu queria jogar uma Série B, queria ter uma vitrine. Outra circunstância, outro momento do futebol. Mas não, nessa vivência nova do futebol, a gente vai aprendendo algumas coisas, vai tendo experiência com dirigentes, com presidentes, bons e maus. Vai tendo essa experiência e você vai colocando na balança. Será que vale a pena você trocar o certo pelo duvidoso? Então é isso que acaba, e a gente conversa. Jogador de futebol conversa diariamente sobre pandemia, sobre crise, sobre os clubes que tá jogando, sobre como tá tal clube, como tá outro, sobre treinadores. Treinadores conversam como jogadores. Então, muito futebol hoje tá muito vinculado a informações. E aí essas informações acabam sendo seu dia a dia. O que você faz no dia a dia? O que eu fiz no meu dia a dia lá no Quim de Piracicaba, sabia tudo que eu tinha feito, porque ele conversou com o treinador, ele conversou com o diretor, ele conversou com o tal, ele tirou informações, ele sabia do que eu estava fazendo. Se eu não tivesse feito nada de favorável lá, eu não estaria aqui hoje, eu estaria na minha casa, ninguém me queria, eu não estaria novamente tendo uma oportunidade de desempenhar meu trabalho. Então, acho que você sendo coerente diariamente, você fazendo as coisas acontecer diariamente, lá na frente você sempre vai colher coisa boa. Lá na frente sempre vai colher boa. Você nunca vai escutar um não. Você nunca vai escutar um não. Eu acho que é isso. Porque hoje não tem como mais esconder nada no futebol. Não tem como esconder nada. Muito legal, muito bacana esse relato do Jussane. Ó, Fernando Carvalho. Jussane, fico feliz por você ter se comprometido pela nossa Lusa com sua palavra. A Isa Matias, que fofo ele dizendo isso, já me ganhou, pronto, virei a fã lusitana número 1. O Luiz Pisa, Jussane Monstro, muita gente deixando mensagem para você, Jussane. Quero te agradecer por essa entrevista e deixar o espaço para você se comunicar, mandar um recado para a torcida lusitana, porque semana que vem começa a nossa Copa do Mundo, né? Nós, torcedores da Lusa, brincamos, mas falamos sério, né? Que a Copa Paulista é a nossa Copa do Mundo, que é o início aí da nossa retomada, do nosso ressurgimento. Então, brigadão aí, o espaço é seu para falar com a torcida lusitana. Primeiramente, obrigado pelo convite, obrigado pela entrevista. Depois, agradecer o carinho da torcida, agradecer as palavras de todo mundo, muito obrigado mesmo. Eu estou muito feliz, estou passando por um momento da minha vida que em poucos clubes eu vivi isso, em poucos clubes eu vivi isso. Então, estou sentindo um gosto muito bom de vitória, de títulos, de coisas boas para estar acontecer. E agora é a atitude, né? Agora é a atitude dentro de campo, é demonstrar dentro de campo o que a gente acaba falando aqui, porque não adianta nada eu falar tudo isso pra você e chegar dentro de campo as coisas não acontecerem. Aí eu vou ser o lorota de sempre, né? Eu vou ser o falador e aí não julga as minhas coisas que eu acabei fazendo no futebol. Então, a gente tá muito comprometido. O que eu posso falar pro torcedor lusitano, que pode confiar no grupo, pode confiar na comissão técnica, na presidência,
que eles sim estão tentando de todas as maneiras reerguer o futebol da Portuguesa para o cenário nacional, e está no nosso colo. Acho que nós não podemos deixar passar esse momento. A Portuguesa não tem, já chegou no fundo do poço, não tem para onde cair mais. A Portuguesa não tem mais espaço para cair mais. Agora é só coisas boas. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir levar a Portuguesa ao cenário nacional, e aí posteriormente a gente tentar levar ao Paulistão novamente, e aí depois a gente vamos pensar depois que acabar o Paulistão ano que vem, para que a gente possa estar junto novamente, para que as coisas possam acontecer. Se a felicidade que eu estou sentindo no meu coração e que o ambiente do clube... Ah, primeiramente, depois também, eu já falei para todos lá, mas primeiramente também o clube tem um ambiente favorável, muito bom. Começando do seu staff, começando da tia da cozinha, começando dos seguranças, dos caras da fisioterapia, do cara do marketing, do cara do supervisor, todo mundo ali que está sempre ajudando ali. O ambiente é muito favorável para que o resultado possa acontecer. E aí vem com os jogadores, o jeito que eu cheguei, você é recepcionado, já está ambientizado com todos, já está com uma conversa boa com todos, todo mundo muito bem entrosado. Então, já está meio caminho andado, já tem muita coisa boa acontecendo, e que a gente possa transformar tudo isso que eu acabei de falar em resultados positivos, porque não adianta nada, está tudo isso muito bom, está tudo isso muito tranquilo, mas o resultado não vier. Então, a gente poder transformar tudo isso num resultado positivo, e a Portuguesa só tem a ganhar com tudo isso. E obrigado novamente. Boa! A gente que agradece. Boa sorte semana que vem, para começar aí com o pé direito mesmo fora de casa, tá bom, Jussani? Valeu, cara. Obrigadão, viu? Obrigado, meu querido. Se Deus quiser, vamos trazer essa vitória quarta-feira aí, para que a gente possa já começar com o pé direito e não parar mais. Boa, valeu, abração, tchau, tchau. É, pessoal, esse foi Diego Jussani aqui. Bacana entrevista, né, Gera? Ah, para, você tá fingindo que tá falando? Tá me ficando louco? Eu já te desativei aqui. Realmente foi muito bacana. E é legal você ver um jogador tão experiente assim como o Jussani. Ele não teve medo de nenhuma pergunta, respondeu numa boa, até perguntas que era da época que ele estava no 15, respondeu numa boa, não fugiu de nenhuma. E é legal você ver um atleta mostrando confiança num projeto e acaba transparecendo que não só ele, mas todos os jogadores que foram para o clube, eles estão com essa mesma linguagem, estão com a mesma mentalidade, e coincide com o que a gente falou também do Kaique, né? Todos com num só rumo, e isso acaba sendo 50% do caminho para a gente conseguir uma boa campanha nessa Copa Paulista. E você, Goma, gostou da entrevista? Apesar, a internet do Jussani estava um pouco ruinzinha, a do Gomão ainda estava boa, mas estava meio ruinzinha, mas a do Jussani, do hotel lá, estava meio complicada, por isso que não deu para esticar, senão a gente esticava mais a entrevista, mas falou coisas bacanas, né, Gomão? Eu ia perguntar para ele se no próximo dia 4 de novembro era Jussani e mais 10, ele já cravava isso, né? Mas, de fato, foi um... Você crava? Eu cravo. É Jussani, só se ele estiver mal fisicamente, mas é Jussani mais 10, com certeza. Então tá bom. Foi legal o papo e saber, né, que internamente, aliás, hoje conversei com... É muito raro, eu confesso para vocês que eu não tenho esse hábito. Eu sou o jornalista mais preguiçoso da história. Então eu não procuro fontes, eu não dou furo, eu não faço nada, eu tô aqui, né? Mas hoje o acaso me fez conversar com algumas pessoas e foi uma conversa muito proveitosa, onde eu descobri algumas coisas interessantes, dentre elas que o clima é muito bom internamente, o ambiente no Canindé, no CT, entre jogadores, comissão técnica, é exatamente isso que o Jussani disse na entrevista, cara. E claro, essa questão toda não ganha jogo. Eu até falei para a pessoa, pô, isso que me assusta, isso que me dá medo, porque a gente começa a criar uma expectativa, né, de que o ambiente é bom, de que todo mundo ri, todo mundo sorri, e aí na hora H as coisas não acontecem a nossa maneira que gostaríamos. Mas saber que a evolução existe, cara. E o mais importante, né, Lucas,
O Jussani falando, cara, tive outras propostas, mas eu optei pelo projeto do Fernando. Ele a todo instante reforçava a importância do professor Fernando Marchiori. Como é que você chama ele carinhosamente? Eu, Gordiola. É. Então, o nosso querido Gordiola, que ele tenha êxito, né, cara? Que ele tenha êxito. A gente está precisando disso. Gordiola. E ele gosta, viu? Porque eu fui pedir permissão, ele falou, fica à vontade. Eu falei, então, beleza. Ele falou mesmo, eu tava junto. É. Eu tava assistindo, então... eu assisti. Pessoal, só para adiantar, eu não consegui ler todas as perguntas, tá? Era impossível, porque tinha bastante pergunta, e obviamente eu dei preferência para os nossos membros. E mais aqui, ó. A Ana Vânia falou, Gomão comportado hoje, hein? É que eu mutei ele, né? Aí quando eu muto, o Gomão fica mais de boa, né, Goma? Não é, é que a verdade é uma só. Pela primeira vez, desde que eu passei a fazer parte do Netlusa, me permitiram entrevistar alguém. Então eu estava muito feliz aqui, eufórico. E aí, sabe aquela criança, quando ganha aquele presente sonhado, ela fica meio boba, né? Meio atônita. Então eu estava mais assim, por isso que eu me comportei. E o Lucas me mutou também, né? Ah, eu tive que... Você perguntou mais que o Gedra, porque levantou a mão assim, levantou a mãozinha. O Matheus Estopa, vocês sabem me informar qual é o time que o Fernando vem treinando para a estreia da Copa Paulista? Não sabemos. A Portuguesa. Não sei, Matheus. Ele vem treinando. Que idiota. Desculpa. A Isa Matias. Não, e na verdade, não sei se vocês perceberam, mas quando a pessoa não usa fone, tipo, a entrevista fica diferente. Se a gente fala junto com ela, a voz dela não sai. Então eu tava tomando muito cuidado para mutar a gente e deixar ele falando. Então, por isso que foi complicado, né? Mas, enfim, deu para ouvir certinho, deu para ele falar legal e super bacana. Eu ia colocar aqui, eu vou colocar agora aqui, ó. A Isa deu risada e falou, esse Gedra mete o louco porque ele fica fingindo, né? Porque ele tava fingindo que tava falando. Igual o Gomão, os dois brincam disso. E outra coisa também, que tá acontecendo agora, a reunião do Conselho da Portuguesa, viu? O Conselho Deliberativo da Portuguesa se reuniu hoje. Não, então, deixa eu falar, Goma. Ó, por isso que eu muto ele dá risada, tio. Tá acontecendo uma reunião do Conselho Deliberativo da Portuguesa. Eu não fui por dois motivos. Um, porque eu não tô muito bem, tomei hoje. Até comentei com o Gedra, comentei com o pessoal, tomei, né, meio indisposto, assim, faz uns dias já. E eu não sei o que é, mas espero que não seja nada, porque não é febre. E outro, porque eu também não vou em aglomerações. Quando eu saio, o máximo que eu vou é ir na casa de alguém, ou coisa que é mais assim, aglomeração com mais de 10, 20, o pessoal falou que tem 60 pessoas lá. Então, por isso que eu não fui na reunião do conselho. Explico para todos e explico para você também, Gomão, que já veio brincando, mas tem hora para brincadeira e hora para falar sério, e agora eu tô falando sério. Por esse motivo, não estou lá, tá bom, pessoal? Mas podem ficar tranquilos. Vou mutar de novo o Gomão, que infelizmente é difícil. Já tem gente lá que tá passando todas as informações pra gente e publicaremos no nosso site, netlusa.com.br, e também no boletim Netlusa com Christian Gedra, tá bom, pessoal? O Rafael Albuquerque. Boa noite, pessoal. Hoje, no programa do Paixão Lusa, o Antônio Quintal confidenciou que o centroavante que deu errado era o Roger, esse ponto. Seria um bom nome. Seria, mas ele não quer nem jogar mais. Ele saiu do Operário porque ele quer se aposentar. Mas seria um bom jogador mesmo. Um bom reforço. Porra. Júlio Manuel Santos. Lucas, sacanagem você ter deixado o mão mutado. Não deixei porque eu já comentei aqui o motivo, Júlio. O Anderson Simoni, que é do time de sinuca da Portuguesa. Olá, parabéns pela entrevista, para a live também. Carlos Alberto Mendes Júlio, pai do nosso querido Fernando. Muito boa entrevista com o Jussani. Estamos no caminho certo. Vamos ganhar essa Copa e voltar ao cenário nacional do futebol. Abraço a todos. A Isa fala, Geda se controlando para não rir. Ele sabe que se ele rir aqui, eu já muto ele aqui também, igual eu faço com o rapazinho que está em cima aí. E o engenheiro Ricardo pergunta qual é o novo patrocinador do clube. Vocês têm alguma informação? Os dois têm aí, ó, viu? Se eles não falarem, eu falo. Quem é que vai falar? Não, eu não... Não, o dono do furo. Né? Vocês dois me falaram, eu falo mesmo, tô nem aí. Vocês dois me falaram antes do programa que sabiam o patrocínio da Portuguesa. O dono do furo fala. Pra Rio Gomão todo sabidão, né? Agora, pra passar informação, fica com medo. Qual que é, Gomão? Informações é com o Gedra. Eu acho que o Gedra no boletim vai falar pra gente. E aí, Gedra, qual que é? Bom, eu vou falar, mas eu já adianto aí que o crédito é do nosso grande Gomão Ribeiro, tá, galera? Então,
É o pessoal, deixa eu só confirmar aqui o nome, porque eu falei o nome errado a primeira vez. Então, eu não repeti isso. Eu já vou e solto aqui. É o site de aposta, pessoal. O site de aposta. É o Stadium Bet. Stadium Bet, que a portuguesa vai anunciar? Isso, é Stadium Bet, que a portuguesa é o primeiro clube paulista que vai ser patrocinado pela Sporting Bet. Ela já patrocina. Não é Sporting Bet. Não é Sporting Bet. Eu não falei Sporting Bet, Stadium Bet, desculpe. É, você falou certo antes, depois você falou errado. É, eu falei, eu tô com Sporting Bet na cabeça. É não, o Stadium Bet. Stadium Bet. São 12 clubes que ela já patrocina. O Avaí, o Botafogo da Paraíba, Ceará, CRB, Criciúma, Náutico, Paraná Clube, Paysandu, Remo, Salgueiro, Santa Cruz e Vila Nova de Goiás. Boa. Stadium Bet. É isso, né? Stadium Bet. Stadium Bet. É. Stadium Bet é o novo patrocinador da portuguesa. Tá bom, pessoal? Stadium Bet. Tô vendo aqui que virou patrocinador do CRB. Notícia desse ano. É isso, patrocinadora portuguesa. Informação do Gomão Ribeiro, né, Gomão? Informação sua. Rapaz, eu que não sou dessas coisas, né? Eu que passo a tarde assistindo o Fofoca aí, a Kátia Fonseca, e o A Tarde é Sua. Me caiu no colo essa. Eu fiquei feliz. Boa, isso aí. Stadium Bet. É isso aí. Vamos colocar, a portuguesa vai anunciar não sei quando, não sei se hoje ainda. Na verdade, já era. A portuguesa já anunciou, não, né, Gomão? Acho que não. O Leão fez uma foto de frente para o notebook. Aí o pessoal já. E pelo texto, né? O pessoal disse: ah, deve ser um site de aposta. Não, você riu agora, achei que a portuguesa tivesse anunciado já. Não entendi. Não. Oficialmente não. Não, mas não precisa ser muito inteligente também para descobrir que aquele texto era de aposta, né? Tava escrito, o Leão, tava lá o Leão no computador, aí tava escrito aposto que é um patrocinador, e o aposto em maiúscula. Então, não é tão difícil também, né? Não precisa ser muito inteligente. O Insta Rubro Verde fala, o Gedra me define rindo nas horas sérias. Ah, um besta, um babaca. O Saulo Vinícius, tira para o ímpar, que é para passar informação. Eu passei mesmo. E, sabe o que acontece, pessoal? Eles não iam falar aqui na live. Ímpar? Ah, pô, já coloquei, viado. O Gomão não ia passar informação aqui para vocês, não, pessoal. Vocês iam passar aqui, acabar o programa, eles não iam falar. Então, não é. Peraí. É que eu havia combinado, quer dizer, não havia combinado, mas o Gedra disse, poxa, vou fazer um boletim só sobre isso. Eu falei, legal, fique à vontade. A minha ideia era essa. Boca de graxa aí já. Mas se a portuguesa anunciou hoje, vocês acham que ia dar tempo de soltar no boletim amanhã, final da tarde, noite? A portuguesa já ia anunciar antes, né, pô? Ainda bem que soltamos agora, é isso. É porque eu não sabia, senão eu teria falado isso pra vocês antes. O engenheiro, esse gênero é uma comédia. O Júlio Manuel Santos pergunta: a brilhante ideia dos banners das torres voltados pra dentro do Canindé não vai ser tesourada pela prefeitura? Não sei como funciona o negócio de banner, mas acho que não, senão a portuguesa não teria feito. E por sinal, que legal, né? Não sei se vocês. O Christian, eu sei que viu, o Gomão, não sei se viu aqui, os banners da Estrela Galícia nas torres do Canindé. Lindo, né, Grigeda? Ficou realmente muito bonito, e respondendo a pergunta aí, não vai ser, porque a lei, no caso, define a divulgação dos banners, ou outdoors, assim, mais para o lado externo, né? Como isso está para uma parte interna, não tem nenhum contato com a rodovia, com a Marginal Tietê ou com outras regiões assim de ruas, então não tem problema. Tecnicamente você está expondo uma marca dentro da portuguesa. É a mesma coisa que aqueles banners que estão localizados lá no, na parte de cima da arquibancada. A questão da prefeitura são para outdoors e aquelas propagandas que ficam no meio da rua, que ocupam espaços, que atrapalham carros de bombeiro, de ambulância. Existe uma delimitação, né, para o tamanho, etc. e tal. Acredito que as torres estão bem longe de qualquer privação por parte da prefeitura. Sacada boa. Você sabe que eu estou assistindo a volta da Espanha, La Vuelta, de ciclismo, nos canais ESPN, eu sempre penso na Galícia. Interessante. O que você achou da torre, Gomão? Você está falando que é legal.
Não, achei bacana, achei não, sensacional. Mas você viu a foto? Não, não vi a foto, mas aí eu já imagino a ideia. Eu imagino que. Tem a foto aí? Põe a foto aí na tela. Põe na tela, o jacaré. É, eu não, vai buscar. Mas tem uma torre que eu acho que seria melhor. A torre de chope. Meu Deus do céu. Gera previsível. Essa foto aí. Eu vou colocar aqui agora. Vou colocar. Qual que é o Instagram da Portuguesa? Portuguesa Underline Oficial, né? É. Não, não é. Não é, não. É Luz Underline Oficial? Não sei. Não, gente, é Portuguesa Oficial. Ó, tô tentando jogar aqui. Ah, deixa eu ver no Twitter, então. Ô, oh, cara, olha o Gomão, o trabalho que dá, viu? O próprio time do coração. Cara, eu sigo, mas eu não sei se você sabe, mas eu cuido da transmissão. Então eu não fico com nada aberto, entendeu? Aí eu tenho que entrar no Twitter, logar, ver o perfil da Portuguesa. Acha aí, Gedra. Perfil da Portuguesa. É. Mas o Gedra não tem como colocar na tela, o burro. Nossa, não, tô pedindo pra ele achar pra ele te dar o endereço, velho. Pô, que agressivo. Aqui, ó, pro. Ah, não. Aqui, ó. Pá. Aqui. Cadê? Não tô vendo. Caramba, você tá chato, hein? Eu vou colocar um vídeo, mano. Ah, não vou colocar mais nada. Não quero colocar vídeo, quero colocar foto. Tô... Achou a foto, Christian? Não, achei não. Nem procurou. Que já li. Matheus Estopa, Ricardo Bueno está... Ricardo Bueno está livre no mercado. Será que seria o centroavante que a Portuguesa necessita? Pô, eu acho que se tiver bem fisicamente, eu acho que é bom pra Copa Paulista sim, viu, Matheus? Quantos anos ele tem? Não sei, eu tenho o cara de RG. Qual foi o último time que ele jogou? O Rafael Albuquerque. E hoje houve uma visita de um candidato à presidência do Santos. Foi visitar o Canindé junto ao Aldemir Quintino e ao Castanheira. Deve pintar um aluguel aí, hein? Será, Gomão? Você acha uma boa alugar o estádio pro Santos? Nossa, por um minuto eu achei que eu estava preto e branco na tela, que eu estou vendo pela televisão. Para combinar ideia, com o escudo, né, do Santos. É. Seria interessante, mas acho pouco provável. O nosso querido Ademir Quintino é vice desse candidato, né? Seria o vice-presidente desse candidato a presidente do Santos. Tem o Pacaembu, né, também. Se bem que quando o Palmeiras estava reformando o Allianz Parque, jogou no Canindé, né? Portuguesa não tem rejeição. Seria uma boa pela grana. Ponto final. Seria bom pela grana. Ponto final. Fala de novo. Não, aí você teria que falar de novo, porque eu falei só fala de novo. Então você teria que fala de novo, entendeu? Fala que eu falei, você não devia falar. Christian, e você, Christian? Você acha uma boa alugar o... Eu quero que vocês enrolem enquanto eu tô achando a porra da foto da torre, cara. Não é nem pra falar palavrão aqui que o YouTube odeia a gente por causa disso. Não, só queria dizer que, por favor, gente, ninguém fique achando que só porque o cara foi lá que vai ter jogador do Santos vindo pra Portuguesa. Tá? Ah, da base. Ah, jogador da base do Santos. Ah, mas eu por espero favor. Que ninguém tenha pensado nisso, né? Se pensar, ninguém pense nisso, galera. É, tá indo lá é pra tentar criar aliança política, tentar se juntar, de repente até fazer esse negócio do aluguel do estádio enquanto a Vila Belmiro passa por reforma, o caramba 4, mas não pensa que vai vir jogador do Santos pra Portuguesa, não. Tá, o único que veio foi o Guilherme Nunes e ele já foi embora. O Soteldo veio pra Portuguesa. O Soteldo e o mini-míssil aleatório. Não, vai vir o Marinho. Eles vão emprestar o Marinho pra Copa Paulista. Oh, acho que eu consegui, hein? Acho que eu consegui, vai. A foto, hein? Põe na tela, jacaré. Não, calma. Eu quero irmão. Imagens. Cadê as imagens? Lá, tiro, na tela. Nossa, vocês estão estragando o programa de hoje. Lamentável. Lamentável. Brincadeira, gente. Eu falo vocês. Jacaré, o outro vai lá e dá nome aos bois. Ó, eu acho que eu consegui. Ó a foto aqui, ó. Pá, são duas, viu? Então eu vou colocar a primeira aqui, ó. Aí, Gomão. Pera aí que tá? Eu tô vendo na TV. Ah, mas o problema é meu. Tá na tela aí, é só você olhar. Ah, ficou legal, cara. Ficou muito legal. Tem uma mais legal. Perto, tem uma mais perto aqui, ó. Tem uma mais perto aqui, coloquei uma mais perto aí, ó. Ficou bonito, hein, Goma? Vai falar que não ficou, pessoal. Todo mundo tá vendo, claro aí, que ó. Ficou. Ficou show de bola, não ficou? Ficou. E o legal também é que tampou, que querendo ou não, tava feio aquela parte ali, umas janelas quebradas, um espaço feio. Tampou também, né, aquilo lá, né, Gomão?
Sim, e isso aí vai ficar enquanto a Galícia for nossa patrocinadora, é isso? Não, não, não. Vai ficar a vida inteira. A Galícia vai tirar o patrocínio e a Portuguesa vai deixar porque a Portuguesa é idiota. Nossa, Mas é já não tem mesmo, mais porque se você pergunta. pensar no suco que estava estampado lá e não pagava o clube, porque ninguém cobrava, Portuguesa tem dessas. O cara foi vendido, o dinheiro ficou no cofre, aí os caras falavam que não tinha dinheiro porque não podia pagar as contas e tinha lá um checão no cofre porque ninguém lembrava. Não fosse a secretária do presidente da época, aí não pagava as contas. Não vem achar também que só tem inteligente aí, não. E um E eu monte falei de gente que que era tem daquela diretoria tá nessa aí. Então não não, vamos também. Ah! eu não falei que só tem inteligente, mas você fez uma pergunta, você fez o seguinte: isso vai ficar enquanto tiver o patrocínio da Estragar. Olha a pergunta que você me fez. Não, é que Para na um pouco, verdade, para, não fala, não fala. Só não, para um é que pouco e na verdade reflita. tá com as, na verdade estão as luzes acesas. Eu me precipitei e fiz a pergunta errada de fato. Assumo, caguei. Mas o que eu queria é que, Ah, tá. assim, com de dia não há motivo dos holofotes acesos, né? Não, que é um custo a mais. Entendi, é isso. Ah, O só uma coisa. quando tiver TV, a TV, querendo ou não, vai acabar mostrando, né? Esses banners. Só uma coisa que eu Como? queria dizer é como é que pode a Portuguesa, num dia que não tem jogo, colocar as luzes dos refletores acesos e o gasto de energia? É, óbvio que o Gera tá irônico, né? O Gera tá irônico. Ô, Gera, não fica incentivando essas coisas, senão o rapaz aqui do lado aqui, ele embarca na sua e quando ele vê, ele já fez a cagada. Tá? Eu Ó, não veio sou só um desses. toque. Ó, eu já me perdi aqui, ó. Muita gente mandando mensagem. Aqui, ó. Ah, pera aí. Aqui. A Ana Vânia fala que assiste os programas que você falou que assiste à tarde aí. Ah, eu adoro. Eu confesso, gente. Pô. Olha, eu vou Mas falar é. mais, hein? Ana Vânia, o Top Chef de manhã na Band, com aquele cozinheiro que era da Rede TV, tá muito legal. Hoje ele levou a filha dele para cozinhar lá com ele. Fez umas panquecas e tal. Panqueca eu só gosto. Ele colocou mel, umas coisas que eu não gosto na panqueca. Ah, não gosta. É muito, muito, muito doce, né? Muito açúcar. Eu não gosto de mel, cara. Eu não gosto de Não, muito mel. açúcar, né? Não Poxa, é, eu não é. gosto de mel. Não, não é. Que nem, você pode colocar aquele creme de avelã, fica gostoso. Você pode colocar, sei lá, morango com puta, leite condensado é marca? Eu acho que é, né, cara? Não, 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 pô, leite condensado não, é um não é. produto. Marca é aquela outra. Mas o leite condensado com morango na panqueca, mas mel, eu não gosto de mel. Entendi. Ó, me perdi novamente aqui. Aqui, achei. Tá. A Ana Vânia, vocês são um trio perfeito. Obrigado, Ana Vânia. O João JF fala bem-vindo, estádio, Beth. O Nipoluso, morrendo de rir da dupla de comediantes. Esses dois são muito babacas, o Nipo. O Jorge, boa noite. O Júlio Manuel Santos, por isso a ideia foi maravilhosa. Dá pra ver direitinho da marginal. A Isa Matias, o que tá acontecendo com os três mosqueteiros hoje? Eu também não Peraí, sei. peraí. Não dá para ver da marginal. Aquilo tá virado para dentro do clube, não para fora da marginal, ou Acho tem que dos dois dá, lados? Gomão. Pelo amor de Deus. Quando a gente passa na marginal, a gente vê as torres da Portuguesa, meu querido. Não, mas você vê a bunda da torre, você não vê a frente da Eu torre. não vejo bunda de Ali tá ninguém, de... não. Se você vê, o problema é Presta seu. atenção. Se você vê. A torre tá de frente pro estádio. Tá... E a outra? E a outra? A bundinha tá para fora, tá do lado de trás. E a outra torre? São duas torres com negócio, São Gomão. E a duas outra torres. torre? Aqui, ó, uma do lado da outra. Aqui, ó. Aqui. Lado de frente e lado de fora. Como que Sabe o que você vai ver acontece, o lado de torcedor? Sabe o que dentro do lado de acontece? fora? Sabe o que acontece? É que o Gomão não dirige, então ele não passa de carro na marginal. Então eu acho que ele não tem a noção, ele deve pensar como um pedestre. Aliás. Quando você passa a pé, você não vê a torre mesmo, porque é alta, mas de carro, dos dois lados, você consegue ver a torre, Gomão. O lado de lá, o lado de cá da marginal. Oh, A meu Deus do bundinha. céu. Eu, a bunda não, a Aliás, bunda eu não vejo não. sabe que eu fico me perguntando? Qual estação de metrô mais próximo do Canindé, do estádio? Armênia. A Tietê mais longe? Não, não. A Armênia é mais perto, mas a Tietê é mais perto também. O Alguém Gomão tem que faz umas pegar uma perguntas, trena? cara. Não é, eu acho que alguém tem que pegar uma trena e fazer essa medição correta aí.
Ou aquele contador de passos que o Papa usa. Deixa eu ler aqui os comentários, tem muita gente comentando e vocês só ficam me atrapalhando, é impressionante. O Olácio Almeida, boa noite, como está o terreno onde ficavam as piscinas? Fizeram alguma coisa? Não, Olácio, é um terreno lá que está servindo de estacionamento, já que onde era o estacionamento antigo, virou feirinha. O Saulo falando, não esquece do hino de encerramento, hein? Beleza, vou separar aqui no celular. Pelo amor de Deus, chega. O Insta Rubro Verde, eu acho que a Lusa podia ter feito banner com imagem dos ídolos. Então, Arthur, mas aí precisa pagar para os jogadores, né? Precisa pagar royalties, precisa pagar. Eu acho que o ideal foi o que foi feito lá. Não colocou nenhum jogador, né? Colocou o formato, né, de uma pessoa com a camisa e tal, mas não é nenhum jogador, não precisa pagar. Eu acho que é o ideal. O Engenheiro Ricardo, se vier algum atacante com mais de 33, os cornetas reaparecem. O Carlos falar da foto aqui, já peguei já, Carlos. Valeu. Ô, Getra. Calma que eu tô falando, viu? Vocês estão no ar aqui comigo, viu? Não é porque eu tô aqui que vocês podem conversar entre vocês. Não, eu só quero que o Getra pesquise aí qual a idade do Ricardo Bueno. Então, deixa eu falar. Getra, já tem aqui, Getra. Já tem aqui. Calma, Gomão, calma. Tem aqui no chat, cara. É que eu não tô vendo o chat, irmão. Então, mas é atrasado aqui. Por isso que eu falei que eu vou correr com as mensagens, ô. Saulo Vinícius, deve ser por causa do clima pré-feriado. É, o Gedra vai viajar, que eu tô ligado. Fernando Carvalho, o Parada Dura. O Luiz Pina, Gomão tá morando no elevador. Abraço, Gomão, você é 10, aperta F5. Aperta F5, para de rir. Não, primeiro eu aperto o térreo. Eu preciso descer pro térreo. Depois eu aperto F5. Aperta F5 e canto o hino do amado Argonautas. O Carlos Alberto falou que as torres ficaram muito bonitas. A Navânia me deseja melhoras. Se cuida, obrigado, Navânia. O Amilcar Emílio, boa noite, Lucas, Gedro e Gomão, patrocinador novo na área. Sabe de algo mais? Só que é Estádio Bet. A gente não tem mais detalhes, não, Amilcar. Lucas Santana, cara, sou palmeirense fanático, mas sinto falta da Lusa conosco na Série A. Força Lusa. Valeu, Lucas. Xará, se inscreva no canal, aperte aí, se inscreva e deixa o like. O Luiz Pina, Lucas e o nosso camisa 9. Tô querendo saber também, Luiz. O Rafael Albuquerque, o Ricardo Bueno estava no Buridão United, time que jogou o Diogo. E jogou a Série A do Brasileirão de 2019 pelo CSA. 33 anos de idade. Acho que, se bem fisicamente, seria uma boa. Matheus Estopa também falou, 33 anos. E aí, Gomão, 33 anos. Você pediu pro Gedra falar, já falei aqui. O que, que você quer dizer depois disso? É um cara que hoje seria interessante, né? É um cara com qualidade, matador. Depende da condição física, né? Mas eu penso que ele tá afim de aposentar, né? Foi jogar na Tailândia? É isso? Não, pô, foi ganhar dinheiro lá, pô. Não, mas foi jogar bola lá, né? Não foi ganhar dinheiro simplesmente chegando lá e, ô, me dá dinheiro aí, me dá dinheiro aí. Não, ele jogou bola, né? Ele foi lá e jogou bola. Então, a função dele, se... é a profissão dele? É óbvio. Não, o que você falou, ele foi lá ganhar dinheiro. Não é assim, você tem que jogar, né? Ele tem que jogar bola pra ganhar dinheiro, senão ele não ganha dinheiro. Se ele simplesmente pegasse uma passagem de avião, fosse até a Tailândia e ficasse lá, não ia ganhar dinheiro. Mas ele recebe o bicho, né? O bicho não, ele recebe a premiação, né, cara? Quando você assina o contrato, você já recebe um prêmio. Então ele não precisa jogar, na verdade. Correto? Te peguei agora? Não, a questão é que você falou, ele foi jogar bola. Ele não poderia ter ido lá e, por exemplo, não, ficado no aeroporto, não falei, ganhando dinheiro. Eu não falei jogar bola. Não. Eu falei, ele foi lá ganhar dinheiro. Falei. Mas ele foi lá ganhar dinheiro jogando bola, porque se ele não joga ou não assina esse contrato, ele não ganha dinheiro nenhum. Mas um cara, quem falou que eu falei que ele não foi jogar? Eu tô falando. Então você tá colocando palavras na minha boca. Depois falam de mim. Na boa, eu vou colocar você. Ana Vânia, triturando, você assim. O triturando já foi mais legal. O triturando agora tá aparecendo um programa que só fica mostrando vídeo de internet. Puta programa besta. Perdeu a essência quando tinha fofoca. Não tem mais fofoca o triturando. Saudade, Lívia Andrade. Olha, rapaz, que loucura aqui. Ai, quase que arrebentei tudo aqui. Eu não assisto. Caiu, Gomão. Porra, você viu, bicho? Deu um caos aqui. Emoção, né? Estar com vocês. Vou dar mais uma lida aqui nos comentários, que a gente tá chegando na reta final do programa aí, já passamos de 1h15, que eu tô aguentando o Gomão e o Gedra, e não é fácil, gente. O psicológico fica um pouco afetado. Abalado.
Eu tô não, quieto. O Saulo não, Vinícius. Você tá tumultuando mais que todo mundo, rapaz. O Saulo Vinícius, desculpa. O nome daquilo que coloca sobre a panqueca é chá de bordo, não é bordô. Tá bom, Gomão? Nossa, velho, mas quem que... Horrível. Mas eu não falei do chá? Mas eu não falei falou? De chá nenhum, irmão. Não, chá, eu falei que eu... Chá, xarope. Ah, você falou aí. Xarope. Mas eu não Nossa. Falei de xarope nenhum. É que você falou do mel. Então, mas não é mel que coloca na panqueca, é chá de boldo. É xarope de boldo. É xarope de boldo. Que boldo? Xarope disso, de bordo. O que vocês estão falando? Não, não falei gente? Nada disso. O que está acontecendo com vocês? Que é isso? Vocês usaram caro, alguma coisa antes da live? Ainda existe essa marca? Ana Vânia, me ajuda. Você que é mãe, mulher brasileira, guerreira, batalhadora, você que faz o Brasil acontecer. Ana Vânia, ainda tem aquela marca caro de mel? É aquilo que o cara põe, pô. E aí, você fala de lilás. Você fala de marca, evita falar marca e agora pergunta se existe uma marca, é isso? É, eu fiz isso. É o nosso Maurício Meirelles. Por quê? Eu também não entendi, confesso que agora não entendi. Porque você falou, mãe, mulher brasileira, esse povo inteiro que tem mania de falar isso é o Maurício Meirelles. Ah, mas pô, tá eu aí. Nem assisto esse cara, hein? Tá bom, deixa eu ler aqui. Pô, o Ailton. Gomão e seus assuntos aleatórios. Pois é, Ailton, cara. É complicado fazer um programa com o Gomão, que ele vai para uma outra via, vai embora, cara. Eu tenho que buscar ele lá na frente. O Pedro Salvador. Bora de trio. Fazia tempo que não assistia uma live. Muita correria. Sorte sua, Pedro. Que é de hoje, vou te falar. Matheus Estopa. Ficou ótimo esses banners nas torres. Parece propaganda de time europeu. É verdade, eu me sinto... Lembra mesmo. Você sente onde quando passa o Gomão na frente da torre? Eu me em frente a qual torre? Torre de Pisa. Eu tenho vontade de comer uma pizza, né? Porque pizza. Me lembra muito. Agora, quando eu passo em frente à torre do Canindé, eu penso, hoje tem jogo. Vai pra cima deles, Luzar. Argonauta... O Juba no Santos. Gomão no sentido invertido da marginal. Eu falei aqui, Júlia, que o Gomão, ele às vezes se esforça pra não entender. A Isa fala, pelo amor de Deus, estou rindo sem parar. Aí ela fala, irmão, ha. Não sei se é porque o Gomão falou irmão. Eu já me perco aqui também, que o Gomão fala cada coisa. Foi você que falou irmão. Irmão? Não lembro, não. Falou, irmão. Eu também, não. Dá uma segurada aí. Não lembro, não. O Inácio Santos, boa noite, Avante Lusa. O Washington falando que o Gendra é engraçado. O Washington Catanhede. O Jorge Almeida, quando é que o presidente Castanheira vem cá falar com o pessoal? Não era para ser nessa semana? Não, Jorge, a gente falou que ia tentar fazer, mas hoje ele tá lá no negócio do conselho, na reunião do conselho, né? E a gente precisa marcar, mas a gente não marcou um dia ainda não, viu? O engenheiro Ricardo, e aí, chegou alguma coisa da reunião do conselho ou vai ficar tudo pro boletim? Vai ficar pro boletim e também, mas vai ter uma matéria no nosso site, ou hoje à noite, ou hoje à noite, amanhã não, vai ter hoje à noite ainda, mas não sei que horas, porque essa reunião, né? Não tem hora para acabar. Tô recebendo as informações e quando acabar, a gente vai fazer a matéria. Ô, Lucas! Estou falando! Não, só para saber qual que era a pauta da reunião. Mutei, já muto mesmo, porque aqui comigo é assim que funciona. Ah, chato pra caceta. Pelo amor de Deus, tô falando. Oh. Então, esqueci o que eu tava falando aqui agora. Você tava falando que a reunião demora para acabar. Isso. E a pauta, tem muita coisa na pauta, Gomão, mas tem lá no nosso site, o pessoal vê. Mas o Castanheira tá lá respondendo as perguntas, já recebi aqui muita coisa, então ele tá esclarecendo de onde entra o dinheiro, de onde sai o dinheiro, tá contando tudo lá, tá bom? A gente vai fazer todas as informações no site, vai fazer a notinha, tá bom, pessoal? Pode ficar tranquilo. O Insta Rubro Verde, Geda, não tem nenhuma frase poética hoje? Não tem? Não, é que na verdade as frases do Geda, né, Gomão, elas saem meio que na pressão, né? Quando o Geda se empolga... Ela sai de forma espontânea. Aí fica só ouvindo que vai sair uma. Esses dias ele falou outra que você não estava aqui, mas eu não lembro qual que é, cara. Você lembra, Geda? Você falou um negócio que eu falei, não é isso. Você não, lembra? Teve uma que eu falei de amputar o braço que você falou, nossa, pesado. Não, isso aí não. Amputar o braço não, isso aí é pesado mesmo. Agora... Puta, eu ia fazer uma piada muito escrota. Não vou fazer, óbvio. Mas deixa pra lá. O Lucas. Legal essa reunião, pelo jeito, do conselho, principalmente quando você falou que o presidente Castanheira vai fazer aí um
certo balanço sobre as finanças, de onde vem, para onde vai. É, a gente pedia tanto transparência e fala tanto, e numa reunião do conselho ele resolveu fazer isso. Legal, né? Muito bacana mesmo. Boa. Vou dar uma lida aqui nos últimos comentários para a gente... Boa, para a gente encerrar aqui, que meu cachorro já está insuportável aqui. A Ana Vânia falou que assiste tudo. Olha o meu cachorro ali atrás, ali, ó. Ali, ó. Tá esperando para sair do quarto, ó. Ah, não, triturando voltou. É horrível, Ana Vânia. Não dá para assistir triturando. É Fazenda que ela falou, você que falou triturando, cara. A Fazenda é pior ainda, cara. A Fazenda é um... Nossa, detesto a Fazenda. O, não assisto. O Edgar Neves. Boa noite, será que o Gomão do elevador vai enxergar as torres da Lusa? Vou passar lá na frente e vou ver as torres. É, o Gomão tá dentro do elevador, esse é o problema. A Ana Vânia, coitado do Lucas. Ana, obrigado, que você sabe que eu passo aqui. O Augusto Almeida, a estação mais próxima do Canindé chama Portuguesa Tietê, já esqueceram? Aí, Gê, tá falando que é o mais perto é Tietê, viu? O Nipuluso, trio humoristas, ele riu aqui, o Nipo é parceiro, gente boa. Felipinho Luz, a agenda tem que ter a frase profética, isso sim. É, aí o Walter fala aqui que somos os três patetas, Lucas, Gedo e Gomão. E ele disse no começo lá que o Gomão é o Mou, e a gente não tem personagem. Gomão, você pode ser o Mou, então, já que o Walter falou? Posso, não tem problema nenhum. Mas a discussão sobre a estação é que tem, lógico que a gente lembra da Portuguesa Tietê. Porra, tem um terminal que é um dos maiores do mundo lá, não tem como esquecer. É que a Armênia, como disse o Gedra, eu quando ando de metrô, quando vou de metrô ao Canindé, prefiro descer na Armênia do que na Portuguesa Tietê. Até porque para atravessar da Portuguesa Tietê para o outro lado da Marginal, é muito fedorento aquele rio. Meu Deus, ninguém suporta. Tá bom, o cara vê defeito em tudo. Mas você pode parar de reclamar que a maioria das vezes, agora eu tô te buscando na sua casa... E você vai de não. Carro comigo, então não fala sim. De metrô. A sua companhia é algo maravilhoso em minha vida. Oh, obrigado, cara. Entendeu? Mas eu estava dizendo, quando eu ia muito de metrô para o Canindé, o inconveniente de atravessar aquela ponte é o mau cheiro do Rio Tietê, não adianta negar. Aí você passa lá, você sente o mau cheiro. É isso. Aqui, ó, esse aqui... O Ana Vânia falou sim, tem a marca sim, Gomão, que você perguntou aquela hora lá, tá? Ela falou. Ah, obrigado. O Nipuluso, final caótico. Ué, rapaz, esse final tá complicado. Eu dei um grito aqui, porque a pessoa que mora comigo tá dando uns gritos aqui do lado também, então eu preciso dar um, né? O Júlio Manuel Santos, tá falando roto pra caramba aqui. Resumindo, todos deram uma bicadinha no chá de cogumelo hoje, hein? Vou falar pra você, Júlio, eu tô de boa, mas os dois aí eu tenho certeza que vieram animados, que eu vou te falar. Não sei o que tá acontecendo. Olá, seu Almeida. Esqueceram os torcedores de ficar careca se formos campeões. Oi, falando mas de ficar já careca, sou. Ó, já vou colocar, né? Tiruza tem até aí mulher agora, viu? Foi o boné, João até... Vou colocar já. João Jotef Rodrigues, né? Tiruza também é cultura, gastronomia. Rafael Albuquerque. Ricardo Bueno jogou pouco no Burirã, 4 jogos e 2 gols. Não sei se a pandemia afetou. O Luiz Pina falou que é chá de lírio, Gomão. Não, chá de lírio, chá de fita cassete, tem chá de ayahuasca. Vai escolhendo qual chá você quer aí e boa viagem. O Jairo Gonçalves deseja boa noite a nós. O Matheus Estopa. Lambe o sapo, já ouviu essa história também de lamber o sapo? Não, mas conta aí enquanto eu vou buscar o boné lá. Conta aí. Não, sei lá, eu nunca tive coragem de fazer isso, mas você pega um sapo e lambe a cabeça do sapo ali, a parte de cima do sapo, que você fica loucão. Eu já acho louco, viu, Rogedra? O cara que tem coragem de lamber o sapo. O que vem depois, deixa pra quem tiver coragem, né, Rogedra? Aqui, ó. Eu ia fazer um comentário, mas é muito podre, então eu prefiro ficar quieto. Aí, ó, viu? Você já tá começando a aprender, Gedra. É isso aí. É podre, não fala. Aqui, ó. Ó o que temos aqui já na loja, rapaziada. Aí, ó. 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 Põe o chapéu. É boné. Chapéu parece velho falando. Põe o chapéu. Aí, ó. Bonezinho. Para, Tilusa. É isso aí, pessoal. Vamos ter boné ou chapéu pros mais velhos, eu respeito. É, toca... chaveiros, e esse aqui é a bombeta. É bombeta, Gomão. Fala bombeta, Gomão. Bombeta é pra galera que é mais do movimento, né? Do movimento que vai pra lá e vem pra cá. Mas aí, é ó. Bombeta.
Vou ficar até com o boneco pra fazer. Bombojaco, como é que é? O Bombojaco, já colocou o Bombojaco? Uma música é do Racionais hoje, MC. O Bombojaco é Leões tá fazendo, né? É, então, tem uma música do Racionais MC que o cara fala pra pôr o Bombojaco, que tá muito frio, hein? Mas quem é antigo mesmo, Lucas, usa Japona. Você já usou Japona na sua vida? Já ouvi falar, mas não lembro de usar, não. Não lembro de usar. Japona ou abrigo? O abrigo é aquele que vem completo, que é calça e agasalho, né? Uma blusa. Isso aí eu nunca vi, não. Abrigo? Porra, bicho. Não esquece de ir com o abrigo da escola, que é o uniforme da escola, né? Uma calça azul marinho. Ah, eu ia achar que era uma casa da escola, uma casinha da escola. O que, o abrigo? Não. É, o abrigo, né? Esqueci de pôr o abrigo. Japona. Oh. Ah, põe, leva a Japona. O Matheus Estopa, será que o centroavante que falta para a Lusa chega antes do início da Copa Paulista no dia 4 do 11? Não sei, rapaz. Mas quem perguntou? Mas não deve jogar. Matheus Estopa, mas eu acho que não deve jogar, não. Né? É, e do mais, né, Estopa? A gente falou segunda-feira, né, Lucas e Gedra? Durante a competição, dá para trazer mais gente ainda, né, com a competição acontecendo. O pessoal é foda aqui. O Márcio Vinícius falou do clássico Come Fogo. É, que vai, que sei lá, porque ele falou também, agora fiquei na dúvida. O Jonadá do Ceará. Você acha que eu não sei qual que é o clássico Come Fogo? Eu acho que o Come Fogo deve ser por causa do Lambi Sapo. Lembrei o que o Jonadá falou, do Come Fogo. Jonadá, o que você falou que era o clássico Come Fogo, cara? Sério? Não, você sabe sim, cara. É alguém... Pinga-Fogo. Pinga-Fogo, Gomão, ele falou aqui que era Pinga-Fogo. Aí, pinga fogo e tosca de jeito. Cara, desculpa, eu vou ser o velho da história, mas existia na década de 60 um programa chamado Pinga Fogo. É, foi disso que eu pensei. Que entrevistou o Chico Xavier. Exato. Que entrevistou o Chico Xavier e muita gente cita o Pinga Fogo por causa da entrevista do Chico Xavier. Mas foi um programa de muito sucesso na época, obviamente. Bom, mas o que tem a ver o clássico de Ribeirão Preto? O come fogo com o pinga fogo é que assim, um come o fogo, o outro só pinga, entendeu? Então assim, enquanto um tá comendo o fogo, o outro tá pingando o fogo. É só isso, do resto não tem nada a ver mesmo. A cabecinha do Gedra é algo que a gente não consegue entender muito bem. É muita genialidade. A cabeça do Gedra é igual a bunda de neném, você não sabe o que vai sair. Não é? Sabe quando você faz pipoca na pipoqueira e aí pula tudo? É igualzinho, a cabecinha dele é assim. Não tem pipoqueira. Ah, pô, quem? Aquela que você fica rodando, aqui assim, ó, você põe a tampa, aqui, aí você gira aqui, ó. E a pipoca vai pulando. O Jonadato Seabra, de Sorocaba, boa noite. Jogo de estreia contra o Guarani vai ser transmitido pelo Netlusa. E aí, Gomão, o jogo vai ser transmitido pelo Netlusa? Com certeza, rapaz, estaremos juntos quarta-feira às 16h. Vou perder todos os meus programas preferidos. É um bem que a gente está fazendo. O Engenheiro Ricardo, o Engenheiro depois de apostar no Sporting Bet, é Estádio Bet. O Engenheiro depois de apostar no Estádio Bet vai tomar aquele chá de boldo. Ao lá, seu Almeida, Botafogo do Rio, dirigentes estão falando, se não fosse a torcida, o Bota já não teria mais. Rafael Buquerque, melhores lives são com vocês. Valeu, obrigado, Rafael. Aliás, tá mal. Lucas. Quê? Pegando o rabo do foguete. Rapidinho, o rabo do foguete aí. É, eu acho que foi no UOL ou no GE sobre essa história do Botafogo. O cara falou que o Botafogo não tem dinheiro pra pagar água e luz, cara. Tá na Série A do brasileiro. Então, é banana comendo macaco, porque... Não existe aquelas leis, regras, que não pode ficar devendo para nada e para ninguém. O futebol não é sério, né? Porque senão o Botafogo não estava na Série A. Nada contra o time da Estrela Solitária. Mas é preciso responsabilidade, né, cara? E falta muito para dirigente. Só lembrar o que fizeram aí no jogo do São Bento, né? O cidadão de Sorocaba aí se manifestou. A CBF é uma piada pronta. Tá aí o Gomão comentando aqui no Netfogo, né? Que a gente agora fala de Botafogo. Então agora é Netfogo. Ah, o cara falou aí, ô. Tá muito áspero. Ah. Tá muito Inácio, áspero. Queria ver o Gomão escalar a torre do Canindé. Você escalaria, Gomão? Você sabe que quando eu tinha uns 18 anos. Você escalaria, Gomão? É o que eu tô te perguntando. Eu já desci. Não, escalar eu não vou escalar, não sou escalador pra ficar escalando. Ah, mas eu já desci de. Como é que chama? Rapel, né? Já desci de rapel.
Mas o cara tá falando de Canindé? Lá pela... Qualquer torre, eu já desci de rapel. Não, não a do Canindé, mas outra. Mas se for por dentro, lá pelas escadas, eu subo, ué. Tem degrau, eu vou andando. Aham. Uhum. Você não consegue ir daqui até ali, cara. Você reclamou quando eu parei o carro lá no estádio de São Bernardo, num lugar mais pra baixo, porque, ah, vou ver o ciático, vou ter que subir essa escada. Não, eu tava Imagina subir a torre, né, Lucas? Eu tava podre do ciático, você mesmo disse. Você tá bem agora? Alguém... Não, não tô, mas eu também não vou ficar reclamando a vida, né? Eu tô dodói ainda, Lucas, não tumultua. Ai, cacete. A Isa Matias, um momento de amor entre esses dois, raridade. Acho que era eu e você, né? Porque você não deixou ler as mensagens, aí eu não consigo saber do que as mensagens tá falando, entendeu? A Ana Vanna, Lucas... Combinar, o Inácio também quer me ver instalando, subindo torre. Ô, Inácio, sei lá, vai ver outra coisa. Tem tanta coisa mais legal pra você ver. Ficar vendo Gomão subir torre, eu, hein? Eu gostaria de ver você subindo. Eu gostaria. Mas pro lado de dentro ou pro lado de fora? Pra rir? É. Pra tirar foto? Sei. A Ana Vanna, Lucas... Pelo lado de fora? Não sei. A Ana Vanna, Lucas e Gomão brigam, mas se amam. Não procede isso, não é verdade, é mentira. O Lucas carrega uma foto minha no documento dele. Não, carrega aqui, ó, no coração. O Maurício Paula, a pergunta referente ao metrô foi: qual a mais próxima? Ou qual a melhor estação? Acho que era a mais próxima. E o Maurício Paula falou aqui. Maurício, a gente falou de ficar careca se a portuguesa for campeã. E o Maurício Paula, ficar careca? Já estou comemorando o título. Eu já estou um tempinho também. Eu tô aqui também. Eu tô aqui ficando meio careca. O Gomão não, cabelo maravilhoso aí, ó. Vira de lado, Gomão, porque quando você vira de lado, fica legal que aparece, ó lá. Fica o Fábio Arruda do Canindé. Mano, ó, vou falar pra você. Gomão, você precisa de um boné do Netilusa, cara, pra esconder quem essa coisa rolando. Quem é Fábio Arruda, gente? Manda aí alguém, explica quem é Fábio Arruda, que eu não sei quem é. Eu não sei se ele tá me ofendendo ou me elogiando. Estou te elogiando, fazendo, é um cara inteligente, parece famoso. Não é nem elogiando nem criticando, é só pra falar o mesmo que parece. A Ana Vanna falou que quer o boné, aí sim, teremos na loja, hein? E vamos ter coisas bacanas. Ela quer, ela não disse que ela quer comprar, ela disse que ela quer. Não, e pode ser, eu quero comprar, não pode? Eu penso o seguinte, ela tem que comprar o boné, dar pro Lucas Douglas e todo gol que ele fizer, ele põe o boné e mostra pra gente. Aí, ó, a Ana Vanna falou aqui, vou pedir um pro Lucas Douglas. Boa, obrigado por me cortar, gente. Boa. A Isa Matias. Aqui que eu tô lendo aqui, o Gina já pulou, já. Obrigado, Gina. A Isa falou, Lucas, ainda mais lindo, meu Deus. Muito obrigado. Ainda bem que alguém gosta de mim aqui nessa live, porque o pessoal só gosta do Gomão. Do Gina também não. O pessoal não gosta muito do Gina, não. O Insta Rubro Verde. Como você sabe disso do sapo, Gomão? Ah, me contaram, gente. Não, me contaram. Você acha que eu sou louco o suficiente pra lamber um sapo? Não, pelo amor de Deus. Eu apostaria dinheiro que você já lambeu um sapo. Você já chutou o sapo? Seu tênis fica amarelo quando você chuta o sapo. O sapo não, cara. Mas o filhote do sapo acho que sim. Girino? O sapo pequenininho. Não fala. É girino. Não, não falo. É girino, não é? O Lucas acho que já se tocou o que eu tô falando. Juro que até a hora que vocês falam que eu fico boiando aqui, que tipo, eu tô pensando na minha janta. É, então é melhor deixar quieto porque é muito podre o que vai sair daqui. Então. Alex Paulo, lambeu o sapo, aí o Saulo, aliás, morder. O Ailton Santos, Gomão é cultura, citando Racionais na live. Washington Catanhede, vocês são engraçados e sérios porque vocês fazem rir. Chama a gente de palhaço. O Gomão é palhaço mesmo, o Gomão é. O Júlio Manuel Santos, Gomão, a do sapo eu sabia, mas chá de fita cassete? É. Fita existe mesmo. É que não existe mais fita cassete, mas não tô falando fita de áudio, fita de vídeo. Você abre a fita de vídeo, tira. Nossa, eu não vou ficar dando receita disso, pelo amor de Deus. Não vai dar tutorial disso aí, pelo amor de Deus. O chá de fita que você tava falando, foi na hora que eu fui pegar o boné, é isso? Você falou disso, é isso? Ele falou. Falou de chá de fita, ayahuasca. Nem fala disso aí, esse chá de fita aí é perigoso demais, a galera não volta nem ao normal, isso aí é perigosíssimo. É verdade, não tô zoando não. Isso aí mata.
Eu acho até errado você falar isso na live, cara. Fala aí que é errado. Não, fala aí de novo. Não, assim, depende da fita que você pega. Se for uma fita da Brasileirinhas, é muito ruim. Uma da Band, mano, pode ser um pouquinho melhor. Que isso, cara. Nossa. O que que acontece com você, Guilherme? Tem uma empresa católica, você fala isso, cara. Senhor, eu andei com o Gil. Elite do Norte. Fúria Cruz Maltina, Fúria Azul, Leões da Fabulosa Belém. Valeu, tamo junto. A Isa Matias, 2 horas de live, por favor. Já vai dar 2 horas quase, Isa. Esse povo aqui, vou te falar, viu? É, esse povo, os dois aqui que eu digo. É Edgar Neves. Gomão, por acaso você já ouviu falar da vacina do sapo? Pesquise sobre a vacina do sapo. E aí, Gomão? Não, não conheço. Vou pesquisar. Interessante. Vou pesquisar sobre a vacina do sapo. Aliás, meu assessor para assuntos de sapos, girinos e afins. Ô, Gedra, vê aí para nós. Vacina do sapo, o que que dá? Não, por favor. Carlos Alberto Mendes Júlio, ex-presidente Montenegro, falou que o Botafogo tá falido. A Isa falando que quer a Ana na live. Verdade, a Ana pode vir um dia aqui. Só que não pode ser que o Romão tiver, cara. Senão... Eu vou da pessoa, cara. O Vitor chegou aqui, ó. Boa noite, membros da mesa. Ana Vânia e Primeira Dama. Rodrigo Bonafé, todos argonáuticos lambem sapo. Concorda, Romão? Olha, eles não estariam vivos para contar se é verdade ou mentira. Então, eu acho que os ex-presidentes da Lusa lambiam. Ailton Santos, fala, Gomão. Não, eu fiquei com essa história do lambeu o filho do sapo aí, eu quero saber o que que é. Eu não entendi a piada até agora. O sapo é o sapinho. Eu vou te mandar em privado, mas fala. Posso falar? Deve ser alguma piada de sapinho. Não é. Perereca. Acertou, é perereca. Aí, ó, perereca é o filho do sapo, você pode falar, cara. Não, mas não é filho, ele falou filho do sapo. É verdade. E aí, Gedra? Eu tentei ser carinhoso, eu falei o sapinho pequenininho. Ah, peraí, perereca é filho do sapo, tô colocando aqui, no Google. Ó, o que eles têm em comum é o fato de serem classificados como anuros, nome dado aos anfíbios que não possuem rabo. Ao contrário, legal que o Lucas falou que não iria procurar coisas aleatórias, não queria que eu procurasse, ele procurou. Mas eu tô procurando. Ao contrário do que muitos pensam, as rãs e pererecas não são as fêmeas dos sapos. Existe sapo macho e sapo fêmea. Rã macho e rã fêmea. Assim como perereca macho e perereca fêmea. Então não tem nada de que perereca é filho, não. Então tá bom? Então é esclarecido. E teve muita gente que pegou perereca errada. Ponto final. Exato. Pegou perereca achando que era sapo. Pegou sapo achando que era rã. Não é. Tudo diferente, gente. No final, Lucas, e no final vai tudo pra zona do agrião. O Ailton Santos, fita cassete é de áudio, Gomão, de vídeo é VHS. Então tá. Porque a gente sempre falava fita cassete, mas ele tá certo, é VHS. Mas eu sempre falei fita cassete. Tá certo quem me corrigiu. Obrigado. A Ana Vânia falou: Fazenda começou. Valeu, Ana. O Júlio Manuel, se for fita TDK, fica bom. Eu não sei o que, que é isso aí, não. Você sabe, Gomão? É uma fita menor. É de vídeo, mas é menor. Nós vamos agora aqui falar sobre isso. Eu não sei o que tá acontecendo. Essa live aqui, vou te falar. Perdemos a mão. Ó. O engenheiro Ricardo, qual será o próximo jogador da Lusa na live? Já virou tradição. Então, acho que a partir de semana que vem a gente não vai ter, porque começa os campeonatos, aí o foco vai ser mais para comentar. Mas aí tem o papo de Lusa, que aí... Abaixa esse dedo! Tem o papo de Lusa, que aí vai ser mais entrevistas. E o Maurício Paulo fala aqui, girino. Fala, Gomão. Não é, bicho, é que me bateram um fio que conversar com o Luan é uma boa resenha. Aí eu até falei com o Gedra sobre isso. E Luan? Luan Viana. O Luan da dupla Luan e Vanessa. Eu acho mais vantajoso, cara. Vou lembrar a música aqui, peraí. Foi um sonho de verão numa praia. Não é essa aí, não? Quatro semanas de amor. Isso aí é do que eu era criança. Não é nem do seu tempo. Eu conheço, gostei do Gedra.
Peraí, Gomão, eu vou cantar de novo essa música e quero a sensualidade de Christian Giga. Gomão deve estar vendo agora na TV. Que coisa maravilhosa. Cara, não, peraí, deixa eu ler os comentários aqui, então. O João JF Rodrigues, Gomão e Gênero tomaram um, tomaram uma, tomaram, não sei o que aconteceu. Queria, mas não tomei nada. Então vai tomar no, na brincadeira. Inácio falou, zoeira, pô. O Inácio falou 3 horas de live, que isso, Inácio? Aí a nossa audiência acaba. Peraí. Luiz Inácio falou, Luiz Inácio avisou, são 300 picaretas e um anel de doutor. Duvido se o Ailton ainda está assistindo, se ele sabe de quem é essa música. Ou quem citou essa frase dentro de uma música. Duvido. O que você faz se alguém acertar? Faço nada, dou os parabéns. Digo que a pessoa gosta de música. Você corta o cabelo? Corta esse cabelo horroroso? Eu vou cortar meu cabelo só em março, que foi quando começou a pandemia. Nossa, pelo amor de Deus, cara. Tem a dó de você mesmo. O Insta Rubro Verde. Essa live só não tá mais aleatória com os rolês aleatórios do Ronaldinho Gaúcho. É, tá tipo isso, cara. A Isa Matias, quatro... Aí, ela cantou a música aí, ó. Tô falando! Te amo, amor. Esse dois pra você, coração. É nóis. O Júlio Manuel Santos, por mais lives como essa, a melhor. Não fala isso, Júlio. Não fala isso que o Gomão acredita. O Gedra acredita. A Isa fala que ama essa música. O Edgar Neves, já está definido o time titular, está melhor do que o da 2 do Paulista? Não sei, mas está melhor, eu acho. A Ana Vânia. Mas, ô Lucas, quantos jogadores mudaram do time que fez o último jogo da A2 para possível time da estreia da Copa Paulista? É difícil falar, mudou, não, porque a gente não tem o time. É difícil falar porque eu não sei o time que está treinando. Não, mas não. Mas o goleiro já foi embora, lateral direito chegou outro, zagueiros são dois diferentes também, não é isso? Isso, aí na esquerda o Rafael Martins, aí no meio deve ficar o Kaique, o Toledo e o Roger Gaúcho, que eles já estavam, no ataque o Lucas Douglas deve ficar, e dois novos, é metade novo, metade velho. É, cinco pra lá, cinco pra cá. Ô, Gomão, se deu mal aqui, hein? Ailton Santos, Paralamas do Sucesso, Gomão, Isa Matias, Paralamas do Sucesso... Maurício Paulo, Paralamas do Sucesso. Júlio Manuel Santos, Herbert Viana. Nipuluso, Paralamas do Sucesso. E aí, Gomão, parabeniza todo mundo, aí, por favor. Eu gosto disso, cara, porque é uma galera muito antenada, muito conectada. E eu só posso falar do Nipuluso porque, apesar de não conhecer pessoalmente a maioria da turma que você citou, o Nipuluso, eu sei que ele participava muito da Brasil 2000, então ele ouvia a rádio Brasil 2000, que era rock, então ele, obviamente, está ligado no que a gente está falando, né? Mas é isso mesmo, Luiz Inácio avisou. Como é que é, não? Como é que é? Ih, já não sei. E agora até eu esqueci a letra. Não precisa lembrar. Luiz Inácio... Ana Vana falou, essa música do meu tempo, que eu acho que é aquela 4 semanas de amor, do Luan e Vanessa, que a gente vai entrevistar aqui na live. O engenheiro Ricardo, Gedra só na malemolência, você viu, né, Ricardo? O João JF, TDK é uma marca de fitas de casa, até de áudio e vídeo VHS. Sim, e também fazia num tamanho menor para filmadoras menores, né? Aí o Saulo falou, tá com moral, Isa? E ela falou, viu, Saulo? Me senti na primeira dama do Netluz. Meu amor, você é a primeira dama do Netluz. Tá bom? O Gera fica com ciúmes, o Gomão fica com ciúmes. Que eles me amam. Eu não. Eles me amam, mas eu te amo. Eu me amo. Não posso mais viver sem mim. Chega. Falou. Chega. Fica com o Gomão. É o chá tá batendo aqui. Eu tô percebendo, o chá em fita tá. Eu e a Maria Alice Vergueiro, a gente toma o mesmo chá. Corrigindo, fita cassete. Não entendi muito bem, mas eu entendi. O Aulácio. Aqui, ó, me perdi de novo. Aulácio Almeida. Ana Vânia, fala pro Douglas trazer o título da Copa Paulista. Ailton Santos, Nipuluso fazia tradução de música internacional.
Tem até uns vídeos aqui no YouTube. É mesmo? Não sabia não, hein? O Inácio, rolê aleatório, Gomão. E aqui o Alasper, queremos bolo. Não sei do que é. Enfim, acabamos a live, né? Vamos parar. Gedra, valeu, tamo junto e é nóis, tá? Valeu, Lucas. Valeu, Gomão. Obrigado a todo mundo que nos acompanhou até agora aqui. Quase 2 horas de live. Lembrando que amanhã tem dose dupla aqui no YouTube. Tem o 5 mais a portuguesa com o cara aqui do lado, nosso chefe Lucas Ventura. E mais à noite temos o Boletim Netluz em clima de Halloween. Então acompanha, a galera. Tá bem legal. A gente vai falar de muita coisa e também da tão falada maldição do bacalhau. Quer saber o que é isso? Então acompanha a gente amanhã. Um forte abraço, galera. Até amanhã. Tchau, tchau. Cristian Gedra, doce ou travessura, Cristian? Doce, né? Qual? Ah, um chocolate aí, um laca branco, pode ser, tá ótimo. Laca branco, gostei, gostei que você foi bem, gostei que ele foi bem. É, normal, uma vez ele participou aqui da live, acho que o Du tava aqui com a gente, aí eu falei que gostava de bolo de cenoura, tá? Bolo bem simples, aí o G, do que você gosta de bolo, Gedra? Ele, bolo de Nutella, eu falei, nossa, eu nem sabia que... Desistir, a bolo de Nutella. Olha como com crise lá. Gomão, Gomão, fica sério, Gomão. Bolo de Nutella para todo mundo. Goma, tamo junto. Obrigado mais uma vez pela sua participação aqui no Netlusa Debate. Hoje com o entrevistado. Você fala que a gente não te chama quando tem entrevista. Eu te chamei. E semana que vem tamo junto, né? Semana que vem, quarta-feira, tem estreia da Lusa, né, Gomão? Então é programa na segunda e jogo na quarta? É isso? Sim, senhor. Caramba, eu não sabia. E na terça também. E na terça tem o Papo de Lusa também. Ah, mas essas coisas eu não faço parte. Não. Mas quarta-feira eu, você e toda a nação rubro-verde ligadinhos no Netlusa para Guarani e Portuguesa, tá certo? Convite perfeito, tá feito, hein? Perfeito. Que horas que é o jogo, Lucas? Eu não sei que é quarta que você tá falando. É isso que ele falou mais cedo, que era 4 horas da tarde. Ele já tinha. Tá certo. Que 4? É 3. Não vai chegar atrasado, hein, Gomão? 3 horas. Grilo, 3 horas. Eu preciso acertar o meu Big Bang. É, não vai chegar atrasado. Pode deixar. Valeu, Gomão. Beijo no seu coração. O Aulasso falou que é o bolo meio da Isa. A gente vai fazer um bolo de casamento e eu distribuo entre os internautas. O Ailton Santos cantou o Traje a Rigor, tem que tirar da live mesmo, Lucas. Eu tiro mesmo. Aí tá todo mundo aqui, ó. Insta Verde falando solta o hino. Luiz Pina, solta o hino. Saulo Vinícius, põe o hino na agulha. Luiz Pina, canta o hino aí, Gomão. Que barulho chato é esse? Ayrton, engraçado, né? O Traje a Rigor tinha tanta coisa boa, mas o cara envelheceu mal, né? Ele envelheceu errado, amargo, azedo. Que nem lembra aquele você. Que faz lembra um muito barulho você, Gomão. Diferente. Como é que é? Lembra muito você. Amargo, azedo, não, lembra muito. Não, eu não sou nada disso. Agora, vem cá, o Wolf. O Wolf é o quê, hein? Não é mamífero? É mamífero, gente? Não sei, acho que não. Não sei, Gomão. O Rádio Blá, me ajuda aí, o Ailton. Vamos falar em códigos. O Rádio não, Blá, acabou, é o Gomão. Dizer. Acabou o programa, né? Pra instigar mais assunto. Ah, acabou. Você quer ficar colocando Argonautas, aquele hino sem noção? Eu tenho pesadelo ouvindo aquilo. Fica naquele meu ouvido. Argonautas. Eu não consigo Maurício dormir. Maurício Paulo, falta muito pra quarta-feira? Falta um pouquinho, mas vai passar rápido. O engenheiro Ricardo, o Luiz Pina falando que quarta-feira tem F5. E é claro que eu não ia deixar, né, pessoal? Vocês acharam o quê? Vocês acharam que Olá. Eu ia deixar vocês na mão? Vocês acharam que eu ia deixar vocês na mão? Peraí. Eu tô compartilhando aqui, deu um pau no computador todo, o pessoal travou aqui tudo. Mas tá aí. É o poder dos Argonautas. Vocês estão me ouvindo ainda? Estão me ouvindo, né? Hã? Tá me ouvindo aí de boa, né? Não te ouço. O que você tá perguntando? Seu homem é mentiroso, cara. Não, é que tá carregando aqui, pessoal. Enquanto isso, ó, muita gente comentando aqui. O Ailton Santos falando que pegou o ranço do Roger, Gomão. Tá bom? É, cara. Você não gosta dele também, Goma?
Mesmo sentimento, cara. Eu tenho um primo que é muito roqueiro e a gente falava exatamente sobre como essas duas pessoas, essas duas figuras do rock, tão contestadoras. Aliás, o Rádio Blá que eu tô falando, tem até um vídeo dele no Faustão, acho que no dia da eleição. Ele todo paramentado, falando um monte de tal, e depois, sei lá o que que deu, muito chá de cogumelo. Mas parece que ele tá recobrando a consciência, viu, Ailton? Ele tá se afastando das pessoas nefastas. O cara, eu vou te falar que eu tentei colocar aqui no ar, deu um problema, viu? É lógico, chega disso aí. Foi o hino da portuguesa versão rock. Travou. Ó, eu vou cair da tela, pessoal, mas eu já volto. Gomão, fica enrolando aí, tá bom? Você e o Gedra aí, pode ser? Tá, não, ô Gedra. Peraí, já Gedra. Volto um segundo. Ô Gedra, você fica rindo, mas é sério. Esse papo é bem pra frentex, né? O que você acha desse papo aí, bicho? Não, tô falando sério. Eu travou tudo meu computador. Eu tô no ar. Caiu! Ei, Gedra, ô Gedra, fala do Sim. Papa, Gedra, você que é um menino católico, esse Papa é muito moderno, ele tem uma postura que vai além do normal, cara. Não, o Papa é demais, não tem nem o que dizer, ele é um cara, eu tive a honra de estar no Rio de Janeiro quando ele veio pro Brasil, e a energia que ele transmite para as pessoas, tem nem o que falar. Foram o quê? Acho que 4, 5 milhões de pessoas que dormiram em Copacabana, eu dormi lá também na areia, passei um frio do caramba, mas foi bom. Peraí, rapidinho. Você assistiu um filme que tá no Netflix? Meu irmão viu, Dois Papas. Porra, cara, eu chorei nesse filme, ó, que aqui é rocha, viu, aqui é rochedo, viu, é difícil. Mas, bicho, a quem não assistiu, assista aí no Netflix. Como é que chama? Dois Papas. Com Anthony Hopkins interpretando o Papa anterior ao Bergoglio, não é isso? Berolho? Papa interpretando o Papa Bento XVI, que foi o que saiu para a entrada do Papa Francisco. É, mas como é que chama o Papa Francisco antes de virar Francisco? É Bergoglio? Jorge Bertoglio. Então, é isso aí. Agora vamos lá com essa porcaria desse Argonautas aí, pra ninguém dormir e todo mundo ter pesadelo. Ah, aí ó, eu esqueci, o João JF Rodrigues até colocou aqui, ó, amanhã tem jogo do Sub-20, verdade, pessoal, amanhã à tarde tem a Portuguesa em campo, Sub-20, a matéria vai estar lá no site, porque o Du, que é o nosso fera aí, vai fazer a matéria. Então, muito obrigado a todos, ficamos por aqui e com vocês, né? Claro, o nosso hino, o hino do Netluz, é Gomão. Chama, Gomão. Chama que vem, Gomão. Vem, seus Zé Porrinhas. Vem, Argonautas. Argonauta. Ah, sou Argonauta. Sou Argonauta. Sou Argonauta. Leio o vinho. Fiz sua camisa. Fiz sua bandeira. Quero essas cores para mim. Sou Argonauta, sou Argonauta. Sou Argonauta da lei do fim. Fiz sua camisa, fiz sua bandeira. Quero essas cores.